Boa tarde. Tava caçando o 750. 750. Boa tarde, dona Maria. Boa tarde. Posso entrar? Pode. Com licença. Vontade. Muito prazer. Você já me conhece, né? Já. Boa tarde, dona Boa Maria. Tarde. Muito prazer. Bem, e essa mocinha, quem que é a neta? Minha filha. É sua filha? Como você chama? Aisha. Aisha? Que nome lindo. Nome árabe. É. E aí, dona Maria, vamos conversar um pouquinho? Vamos. Já avisaram a senhora que a senhora vai ter que falar, contar a sua vida? Já avisou. Com licença, com licença. Oh, fica à vontade. Só me reparem minha casa chique, irmão, viu? Muito chique. Eu tô acostumado já com chique, já. Ah, não tá bom. Ah, é. Onde que nós vamos sentar? Ah, pode ser. Fica à vontade. Ah, sim, senhora, você acha melhor. Então, se a senhora sentar ali, a senhora fica com mais luz. É? Ela fica mais bonito, é. Peraí, deixa eu... afastar um pouquinho a mesa, tá, né? Curtindo. Isso, aí fica mais legal. Claro. Aqui eu já chego já sendo chato, né? A senhora vai demorar muito esse feijão para cozinhar, não? Não, já tá quase. É? Então vamos esperar um pouquinho? É. E daí a senhora desliga? Aham. Uhum. Tá bom? Ah, eu posso desligar já depois. Pode desligar agora? Posso. Então tá bom. Posso filmar a sua cozinha? Pode filmar a minha cozinha. Não tem fogão de lenha, né? Não tem. A vontade é boa, né, mãe? A vontade não falta. Vontade não falta, mas... Onde que a senhora se sente mais à vontade, dona Maria, para a gente conversar? Aonde eu sinto mais vontade de conversar? Lá na outra sala. Qual, aqui? Não, na outra. Hã? Qual outra? É porque a outra é escura, né? Porque se eu abrir janela, a gente não aguenta o vento lá na outra. Mas a gente pode ficar aqui dentro dessa sala também. É? A senhora tem quintal lá atrás, com planta? Não tem. Nada? Não, não. Nem um vasinho? Ah, vaso tem alguns. É, então, de repente a gente começa por ali. Porque a sua filha falou que a senhora gosta de planta, ah, né? Ai, eu adoro. Tem Nossa, mas então não tem. Eu pensei que eu ia encontrar um quintal aqui. Não, não tem. Aqui é muito pequenininho. É pequenininho. Isso aqui é a casa que a prefeitura arrumou pra vocês ou é lote que vocês compraram? Não, isso aqui é comprada mesmo. É, mas o lote era pequeno mesmo. Era pequeno. Não, era dessa casa aqui, né? Ah, era um pedaço da casa? Um pedaço aqui. Uhum. Era toda essa casa aqui, do outro lado do meu irmão também, que mora por lá. Ah, daí dividiu. Da mesma casa. Aí dividiu pra lá, pra ele, pra cá, pra mim. Entendi. Só da minha mãe que era aqui. Que tá aqui certo. Era. Beleza. Vamos conversar então lá na sala? Ah, vamos, senhora... sim. Tudo bem. Aqui já deu bom. Ah, então. Meu quintal é pequeno, não tem quintal mesmo. Então as plantas a senhora vai ter que falar delas, né? Ah, com certeza. Nós não vamos ver. Ô Fernanda, você não quer contar como é que foi a história, que você que me chamou? Conta aí um pouquinho. Então, é tipo assim, né? Eu assisto seus vídeos já faz tempo. Descobri por acaso na internet. Eu gosto muito de roça, nossa. Por mim, eu já estaria morando na roça há muito tempo. Quer uma cadeira? Não precisa, não. Aí eu sempre converso com a minha mãe, né? Sobre remédios, assim, de mato, caseiro. Até inclusive, eu nem tomo remédio de farmácia mesmo. Os remédios que eu tomo é tudo remédio caseiro mesmo. Aí eu tive comentando com ela, né? Ah, mãe, o Chico, ele conhece o canal que o Chico faz e que ele gosta muito de saber sobre, fala muito sobre remédios também. Uhum. E do tempo que ela morava na roça, nossa, ela sabe muita coisa. Que bom. Aí eu fui optando, porque eu morei 5 anos em São José, então. Eu fiquei meio perdida lá, porque é cidade grande. Uhum. Aí um dia me deu uma infecção e eu optei pelo remédio caseiro de mato. Uhum. E saí procurando no meio da cidade, encontrei, sarou e nunca mais deu infecção. Que remédio que era? Ai, trançagem? Foi... Não, trançagem não. Foi hortelã, uhum. Erva doce, bico de corvo. Bico de corvo eu não conheço, gente. Isso que eu imaginei que você não deveria não. conhecer. Esse remédio, ele... Ele é difícil. É. Ele é difícil e esse remédio cura até câncer. Mas ele é uma beleza. Ele cura tudo quanto é coisa. Ele limpa tudo por dentro. Ô, Fernando, vê se você acha na internet aí o que, que é esse bico de corvo. Para eu já pesquisei, aqui. Chico. Não já acha. Pesquisei, não com acho esse nome, não acha. Com esse nome, não. Parece alguma planta que a gente conhece? Olha, eu já confundi ele, né, mãe? Ele parece... Conhece cariru? Cariru, conheço. Ah, então. Ele é parecido com cariru. Parecido com cariru. Quase Até parecido, eu né? Eu achei que fosse mesmo cariru. Uhum. Mas é um cariru. É, ele é igual. Acho que se eu sentar aqui, só que eu não consegui virar mesmo. É isso. Aí já tá, fica bom, sim. Eu sei que esse remédio uhum. é o essencial. Sei. E o picão e o quebra-pedra. Eu Você fiz pegou que ele, um. Fiz que ele. Todos esses remédios e fiz. Ah. E sempre tô fazendo. Ah. E se, eu posso te falar, eu não tenho infecção de nada.
depois que eu fiz e sempre tô fazendo, não tem infecção de nada. Com essa mesma mistura? Com essa mesma mistura. Mas o bico de corvo é essencial. Uhum. Eu sempre tô ali procurando, vou na casa da vizinha, pego e tô sempre procurando. Só que ninguém conhece e muita gente acha até que é veneno. Que ele é veneno. Só que ele não é veneno, ele é um remédio que cura muita coisa. Ele faz uma limpeza muito boa. Ali no forró, ali na porta do forró, tem uma moita assim grandona. O forró é aqui em Brasópolis, é aqui, né? É, no Marrom, no Cancã. Uma rocha chamada Cancã tem bastante. Então, se a senhora achar, pede pra Fernanda, pede pra Fernanda fotografar pra ela mandar pra mim. Tá. Você pode até conhecer, mas ele com esse nome... Ele sabe por que ele chama bico de corvo? Por quê? Porque a florzinha dele é assim, arcadinha, branquinha. A flor é arcada. Tipo um bico mesmo, né? Que interessante. Eu nunca vi ninguém falar desse remédio, mas também esse remédio, não. Olha, ele é muito bom. Legal. Bom, daí você entrou em contato comigo e... eu falei assim, é que... Eu gostei da ideia logo de cara, eu não me lembro mais. Ah, eu acho que sobre as casinhas também de papique, né? Ah, tá. As casinhas de papique, eu falei que ela já morou, né? Uhum. Eu sei que a mãe tem muita coisa nossa pra falar e, legal, sei lá, eu queria que isso fosse pra frente, até mesmo os remédios, né? Que muita gente não conhece, né? Ô, dona Maria, antes da gente começar... Eu quero que a senhora me fale por que essa Iemanjá está aqui na sua sala. Conte para nós. Na realidade, essa Iemanjá não era minha, era dela. Estava na casa dela lá em São José. Aí quando ela veio para cá, ela deu Iemanjá para mim. E a senhora aceitou? Eu coloquei ela ali e ficou ali. Então eu vou perguntar para ela então. Você vai responder para mim? O que é? Se eu puder responder, eu respondo. Não, porque você vai na Umbanda, é isso? Você frequenta? Não. Foi assim, eu ia direto na Feira do Colonial. Aham. Uhum. Aquela feirona. Aquela feirona no domingo. Do Colonial, isso, no domingo. É. Eu ia todos domingo. Aí eu passei, achei tão linda. Aham. Falei assim, eu quero comprar esse quadro. Aí eu comprei. Comprou? Comprei. Legal. Assim, mas sem... Só porque eu achei bonito mesmo. Falou, foi a beleza pra você. Foi a beleza que me encantou. Ah, tá bom. Entendido. Aí eu comprei, eu vim pra cá... Aí como a minha casa é muito pequenininha, já tinha muito quadro, aí eu peguei e dei pra minha mãe. Uhum, legal. Mas eu comprei pela beleza mesmo. Bom, dona Maria, vamos começar a falar da sua vida? Como que é o seu nome completo, dona Maria? Meu nome completo é Maria José de Jesus. A senhora nasceu em que lugar, dona Maria? Eu nasci em Santa Rita de Sapucaí. Santa Rita de Sapucaí. É. É longe daqui? Ah, não é muito longe não, mais ou menos umas sete léguas, né, que eles falam. Sete léguas do quê? Sete léguas, sei lá, eu não sei. Não, 50 quilômetros, mais ou menos? Aí, não, eu acho que sim. Mais ou menos isso? Eu não sei. É pra lá de... Uma légua por um quilômetro. Mas lá de Pedralva. Ah, sim. Em vez de subir pra Pedralva, vim pra Pedralva, desce. Vai embora. Tá. Aí a primeira cidade é Santa Rita. E a senhora nasceu que data? A senhora sabe direitinho, não? Nasci em 50. 1950. Mas a senhora sabe dia e o mês, não? Sei. Nasci dia 29 de agosto. 50. 29 de agosto. No mês 8. E aí, mas é, será que o pai registrou a senhora no tempo certo? Porque não, ele me registrou no dia 30 de agosto. Bom, mas aí não é muita diferença. Tem uns não, que esperam um ano para registrar. Não, ele registrou no outro registrou dia. Meu pai certinho. Era assim, meus irmãos nasciam no dia e registraram. Quantos vocês são entre irmão e irmã? Três. Três? Só três. Só eu e dois irmãos. É pouco, né? O pessoal na roça antigamente tinha mais filhos, tinha, né? Tinha mais filhos, mas minha mãe criou poucos filhos. Criou pouco. É. Mas morreu algum desses? Graças a Deus. Não, os três foi que nasceu e vingou, só, né? Só tem um que perdeu agora, de pouco tempo, ele perdeu uma perna, uhum, perdeu metade do outro pé, né? Deu diabetes muito terrível. Ô, dona Maria, era na roça que vocês cresceram? Ah, sim, eu vim pra cidade. Eu já tinha 18 anos já. E como é que era lá a casinha de vocês? Trabalhava para alguém ou seu ou a terra nós era trabalhava, de... trabalhava para os outros. Era nós trabalhava em fazenda. Uhum. Mas meu pai era roceiro, minha mãe também era da lavoura. Nós trabalhávamos na lavoura, arroz, feijão, milho, todas essas coisas. Então, mas que jeito meu que era? Meu pai era coordenador de café e nós trabalhávamos na enxada, direto e reto. Mas vocês ganhavam salário ou ganhavam produção? Naquele tempo era assim... Meu pai pegava mil, às vezes 1.500, 2.500 pé de café para trabalhar. Então ele capinava o café, no meio do café tinha banana, era da gente, era do camarada. Se tinha o que ele achasse no meio do café, era da gente. É mesmo? Certo?
Então era até gostoso nessa época, certo? E ali a gente plantava milho, plantava feijão, era tudo da gente. Capinava o café pro patrão, ganhava e ainda tinha, plantava lavoura no meio do café. Plantava no meio do café. Era muito bom. A senhora lembra a senhora trabalhando criança ou não? Ah, lembro. Que idade que era? Eu comecei a trabalhar, eu tinha idade de menina aí. Eu ia capinar o arroz, capinar feijão, né? Então eu cortava o dedo, meu pai muito bravo. Era uma, como se a história era um o dedo terror, do pé, né? O dedo do pé. É. Aí eu tinha medo de contar, ele ficar bravo comigo. Eu passava terra dentro de pressa pra o sangue não sair, mas não adiantava. Eu passava terra, o sangue minava mesmo. Você tinha mais medo de apanhar do pai do que uma infecção no pé? Tinha uma infecção no pé. É. E meu pai era... Quando ele batia que jeito? Não, ele quase não batia. Ele não batia mesmo. Ah. Meus irmãos cresceu, ele nunca bateu. Porque minha mãe falava assim, ó, cuidado com seu pai. Não faça nada, não faça arte, porque ele não fala. Ele não falava, era uma vez só que falava. O chicote cantava. Então vocês nunca desrespeitaram para não... Não, não, e nem não. Nessa época eu fui criada, a gente não falava não pro pai e nem pra mãe. É, pai sentava lá, enchia de rapaziada, assim. Na minha casa não tinha moço, não. Mas ele tinha muita amizade, sabe? Apesar de ser bravo, ser meio severo, mas ia muita gente que tinha muita amizade com os outros, né? Aí tinha um banco grande, assim, né, naquela época. Era fogão de lenha na cozinha. E outra coisa, nada de homem passar lá pro lado da cozinha, na sala. Se passasse, eu falei, epa, é só pra dar porta pra cá, pra lá não. Agora, hoje em dia, tudo misturado, né? Pô, não esquenta a cabeça. Hoje é misturado. É. Então, e sentava aquela rapaziada, senhor de idade, homem casado, rapaziada, as moçaiadas também iam, também junto. As moçaiadas pra ver ele sentar e contar os casos dele. O seu e pai? Ai, é, meu pai. E tinha as crianças também. E ai de quem... Falar, desse um pi no meio a hora que estivesse conversando, ou então alguém estivesse conversando. É que ele fazia? Ele não falava, não. Ele só olhava assim. Só olhava? Aí podia contar que depois que a visita saísse, o pau comia. Então as visitas iam pra escutar os casos do seu pai? Os casos. Ele gostava muito de dançar, tocar viola, sabe? E tocava? Tocava. Olha. Minha família, tudo é... Todo mundo é tocador. Tudo é música. É mesmo? É. Mas e vocês? Vocês duas não, então? A mãe nós, tá também. Eu cantava muito desde o tempo dela, tamanho dela. Cantava com meu irmão. Mãe cantava o que e ainda músicas... canto eu hoje junto com meu irmão, o outro irmão meu que mora aqui. E a senhora toca violão? Ah, maceta um pouco. Maceta. De vez em quando. Acompanha. É. Mas como que a senhora aprendia as músicas? Tudo de ouvido. Mas não, da rádio ou dos outros cantando? Ah, os outros cantavam e a gente ouvia e já aprendia. Uhum. E foi música de muito... Às vezes ela escuta eu cantar, ela fala assim, credo, aonde que a mãe arrumou essas músicas? Aí eu tenho muito CD antigo, uhum. Aí eu coloco, ela fala assim, ah, por isso que a mãe tá cantando o CD, é até o CD das músicas. Olha só. Eu tenho tudo quanto é música, música raiz, popular, eu gosto de tudo, vem até do funk, se pôr lá, nós pula mesmo. É mesmo? É, então a senhora gosta de dançar também. Ah, eu nossa. Adoro dançar comigo mesmo. Ah, por isso que a senhora falou que perto do forró tem o... E nós não saímos do forró, eu de tamanho assim, ele tá no forró, ué. Então a senhora saiu do forró, já ia apanhando as plantas, fazer o chá pra já curar, ia né? Fazendo, apanhando as plantas, né? Ai, meu Deus do céu, mas isso é bom demais, né? Que legal, agora com a pandemia deu uma sossegada, né? Deu uma sossegada, né? Mas agora voltamos forró, né? Estamos lá no forró de novo. Não voltou ainda? Ah, tá voltando aos poucos, né? Né? Mas eu ainda não, eu mesmo depois que parou, não fui ainda não. E hoje a senhora canta ainda ou não? De vez em quando. Quando que a senhora canta? Quando não tem ninguém em casa ou quando dá na cabeça? Ah, quando dá na cabeça cantar, eu canto. É. Eu gosto muito de cantarolar. Sempre. Nossa, eu tinha uma gata, escuta só pra você ver. Eu pegava leite na fazenda, levantava 6 horas, passava no chiqueiro, tratava dos porcos e ia pra fazenda pegar o leite. Voltava, ela ficava na janela, que todo dia dava leite pra ela, né? Uhum. Aí quando eu vinha subiando as músicas, ela pulava na janela e ficava me esperando. Quando ela via eu passar um quebra-corpo assim, tinha perto da minha casa, ela pulava da janela e vinha encontrar comigo, pra ir no braço.
para dar leite para ela. E como que a senhora dava? A senhora tirava, botava numa latinha? É, punha assim numa vasilhinha. Uma vasilhinha. Né? É, punha numa vasilhinha para tomar. A senhora falou era que... Era todo dia. Aham. Uhum. A conhecia eu pelo subir. Pelo pensou? Subir, lógico, é. Era danada, viu? Fazer arte é com a gente mesmo, né? A senhora falou o negócio do quebra-corpo. Né? O quebra-corpo é aquele que tem três estacas, né? Isso, que isso. A gente entra lá, o né? O animal não passar, mas a gente passa, então né? Eles falam quebra-corpo, né? Eu já ouvi falar de passa-quatro, porque tem quatro morão, né? Isso, é passa-quatro, quebra-corpo, né? É, esses nomes, zigue-zague, né? Zigue-zague, né? Zigue-zague. Ah, que legal. É. A senhora conhece outros nomes. Tinha ponte, né? Mas tinha aquela porteira de arame. Aí é ruim então, de abrir, aí, né? Então, aí até abrir, é passar no quebra-corpo. Mais fácil. É. A senhora andava descalço, de certo, nessa época? Mais descalço que sapato pé. E sapato punha quanto? Não tinha sapato, não. E tinha um chinelo de barbante, olha. Chinelo de barbante. Às vezes nós tirava tarefa. Meu pai falava assim, trabalhava na roça, pinava. Até quinta e sexta, trabalhava pra gente, na lavoura da gente. Quando era no sábado, aí ele marcava com o padrinho Pedro Cunha, o padrinho Antônio Rocha, que já morreu, né? Porque eles, todos dois já morreram. Então, eles tinham rosal pleado com o rosal da gente. Então, ele falou assim, agora de manhã, vocês vão tirar a tarefa. A tarefa que você tirar amanhã é pra você ganhar dinheiro pra comprar sapato. Ah, tá. Aí eu lembro que nós deu o que fazer pra comprar um Chanel de que saiu um Chanelzinho bonitinho, né? Naquela época. E deu o que fazer pra comprar um Chanel. Mas pra vir na cidade... Pra não gastar só de sapato, que era a rodovia. Uhum. Então nós vinha com chinelinho velho, tava descalço e vinha com sapato no... Pendurado. No pendurado. É. Aí chegava no lugar, escondia o chinelo. Escondia. Calçava o sapato pra vir. Um dia eu fui sair com meu namorado. Saí com meu namorado pra ir embora, esqueci do sapato ali no John Brass. E aí? Aí eu nós já tá na volta ali, né? Falei, nossa, esqueci do chinelo, vai lá. Por favor, vai lá que você anda mais depressa que eu, vai lá e pega minha sandália, meu chinelo, senão depois amanhã não tem pra me levantar cedo, não pôr no pé. O pai olhar bem no pé quando a gente ia pro serviço, olha só. E falava assim aqui, tira essa matraca do pé, porque como é que você vai trabalhar no brejo? Porque às vezes eu trabalhava com a água por aqui, no meio de cintura. Mas por causa vai cortar que... até peixe, que esse peixe desse tamanho assim rodava embora. Mas por que trabalhava no meio da água? Era arroz? Arroz, né? Ah, arroz. É, tá. Porque aí quando é a última capina, É dentro da água. Aí é só roçar o mar por cima, mas, então mas solta a água, né? Roçava com o quê? Com ganchinho de cortar não, arroz? Não, enxada mesmo. Enxada. Mas como você falou água pra cintura? Como que... Água pra cintura. Água pra cintura e... jogando água, cortando aqueles matos grandes. É, aqueles matos chama... Como é que chama? Capim branco. É... Capim milindro. Milindro. Então, eu tenho... É aquele que dá semente no arroz. Isso, é. Aí tem que cortar pra não dar semente no arroz. Mas corta lá embaixo, no pé dele? É, vai cortando sim, vai batendo na enxada. Mas e a água não vai ficando turva? Como que isso vai? Vai ficando suja, né? E aí como é que aí saía peixe que vinha lá do rio também e cortava peixe. Porque eles botam peixe assim e rodava. Não, mas peraí, vocês não pegavam o peixe pra comer? Pegava, nós estávamos enjoados de comer peixe. Não, peixe assado, peixe que ia pra fumaça lá, ficava curadinho, sequinho, só jogando gordura, fritar, molho de peixe, peixe frito, é coisa dos pais. Então a gente tava enjoado de comer peixe, peixe miúdo, peixe graúdo, peixe médio, né? Aí tava enjoado e deixava então o peixe. Então deixava, fartura. Ah, era beleza. Muito gostoso. Que peixe que era? Tilápia, não? Era bagre, era mantizinho, lambari, tabarana. Esses tabarana peixes. Eu não sei qual que é, não. Não, tabarana não tem muitos. Vocês estão falando os nomes diferentes. Que eu traíra. Não... Traíra. Traíra também. A traíra dentro d'água, ela não mexe com a gente, não. Só não, quando te tira, não. Né? É, só quando que tira, que ela morde, né? Que tem aquele ferrãozinho. É. Não, o bagre, né? O bagre, é o chorãozinho. A traíra morde? A traíra morde. Nossa, ela é criadinha de dente. Olha. Ela morde assim, mas ela não ataca não, assim, entendi, igual a piranha, não, ela... É, só quando a gente vai pegar isso, nela fora se ela virar, né? Ela passar a mão ali no dentinho dela, corta. Entendi. Nossa, o dente dela é uma faca. Nossa, dona Maria, a senhora já falou tanta coisa, né? Só nesse pouquinho. Não tá nem na metade ainda. Não tá nem na metade.
Então, eu sempre pergunto que jeito que é a casa de vocês. A casa. Era assim, nós, quando nós viemos para cá, nós morávamos numa casinha de 4 cômodos. Pequenininha, mas porque tinha um quintalzão grande. Mas a senhora lembra quando saiu de lá? Eu lembro ali a idade que eu tinha quando eu saí de lá. Ah, é aquela foto? É, aquela é a foto minha, quando eu era de Vamos 13 filmar anos. Agora, porque senão depois às vezes eu até esqueço. Mas como que a senhora tem essa foto aqui, daquele tempo? Eu tirei, olha... Se eu contar como que eu tirei essa foto aí. É, porque eu naquele... Eu falei pra mãe assim, eu tinha uma amiga, é. Então, tadinha, ela até morreu matada, sabe? E ela morreu aqui no Cancã mesmo, onde tem o tal do bico do corvo. Aí ela falou pra mim assim, vamos pra Zópia pra nós tirar foto. Eu falei, ah, Dita, mas eu não tenho dinheiro, como é que eu vou lá tirar foto? Era um lugar de tirar foto? É aqui, na cidade. É. Nós tiramos aqui mesmo. Aí, lá perto da igreja. Aí eu falei pra mãe assim, falei, mãe, dá 3 quilos de feijão pra mim, eu vou levar, eu vendo. E aí eu tiro dinheiro pra me pagar as fotos. Ela falou, mas escondido do pai, né? Que seu pai via assim, nosso Deus. Aí eu tirei, levei, trouxe 3 quilos de feijão, vendi, tirou dinheiro, fui lá tirar foto. Tinha 13 anos. E deu pra pagar? Deu pra pagar. Deu pra... Já deu sabia. Pra pagar, ainda sobrou uns trocadinhos. Pra quem que Mas eu nem sei quanto que eu paguei naquela hora. Não sabia muito bem não, o valor, né? Não sabia né? o valor. Sei que era baratinho. Mas aí ele deu troco pra senhora ou não? A senhora lembra? Deu. Deu troco. Deu. Nessa época eu não tô bem certo quanto que era 1 quilo de feijão. Porque a gente não comprava, era difícil comprar feijão. É. Mas se eu vendi o feijão pra uns 2 mil réis naquela hora... É porque aquele tempo era mil réis, né? É. E quem que comprava? Quem que comprou da senhora? Era os armazém mesmo. Ah, a senhora era no armazém, tá. Tinha um homem, deixa eu contar a história. Tinha um homem, mas era de trocar farinha e fubá. Tinha uma fularinha. E ele reclamando da vida dele, reclamando da mulher dele, só que nós era mocinha, né? Assim, igual eu tô ali na foto, mocinha. Sim. E eu mais uma prima minha, que é a Maria das Graças, né? Então... Aí né, fala assim, mas por que que seu homem reclama tanto da mulher dele? Mas eu não entendi nada. Ele reclamava, mas reclamava assim, quando a Ana estava falando, que ajudava dele, que isso, que aquilo, sabe? E ele já era um senhor de idade, já era viúvo, e tinha casado já com outra senhora, que até ele morreu e ela não deu vivo até agora. E até não está muito velho, por sinal. Mas ele falava, reclamava, mas eu não entendi nada. Mas onde era isso? Era inocente, velho. Mas na rua, assim, era? Não, nós íamos trocar farinha, farinha dele. Ah, não, ia trocar farinha, entendi. Tá. Eu trocar farinha, fubá, e eu falo assim, nossa, mas minha mulher faz isso, faz aquele outro pra mim. E nós falamos, nossa, né, mas pra que fazer uma coisa dessa, né, judiação? Mas nem achava que, mas é que a mulher, era, hoje que a gente entende que, né, eram outras coisas que ele falava, mas e, naquela hora nós éramos inocentes, sabia, mas não. Mas eu agora eu também sou inocente, eu não entendi por que ele reclamava. É, não, ele reclamava assim, de certo, assim, sei lá, para desabafar, né? Falar. Ah, precisava falar para alguém, é isso. Ele era um senhor bom, um senhor, né? Mas não achava que a mulher judiava dele, só por isso. Aí depois que a gente foi notando, né? E mais tarde, com o passar da... Passaram vindo mais as idades, né? Como eu falo, a gente quando é criança, a gente é tão bobinho, né? Eu falo, eu tinha, era menor que ela. Eu gostava do rapaz. O rapaz já era motorista, tinha caminhão, olha pra ver. Nossa, mas nossa, eu até sonhava de casar com o rapaz e tudo mais, né? Depois que eu tinha 15 anos e quis namorar comigo, eu não quis. Aí você não quis? Não. Mas por que que não? Não sei. A senhora não sabe? Não. E aí ele arrumou a namorada, e por causa dessa namorada ele morreu enforcado. Morreu por lado de uma corda. É mole? É isso que eu falo, como que a cabeça da gente muda, né? A cabeça da gente muda muito. A mãe morava numa casa com a Fique, Chico. Nessa época que eu tinha aquela idade ali, eu morava nessa casinha, era 4 cômodos, pequenininho. Então nós plantávamos milho, minha mãe plantava tudo quanto é coisa ali no meio do milho, feijão miúdo, era fava, era feijão de vara, aquelas coisas, sabe? Plantava tudo quanto é miudez, ela plantava. Tinha horta de verdura e para baixo uma rosal. Grandão aquele rosal, nós trabalhávamos no arroz. Quando não tinha capim de arroz, nós ia para outra lavoura, milho e feijão.
Era assim, eu trabalhava o ano inteiro. Quando acabava aquela lavoura, não tinha serviço, a gente ia, eu ia escolher café, lá em Estação Dias. Lá escolhia café na safra da escolha, tudo. Aí, tanto é que a gente, muita gente não conhece, conhece o café assim lá no saco, né? Yeah. Aquele café grosso, aquele café, é café chatinho, é café moca. Mas eu quero ver a gente conhecer o café lá no pé. No pé. É. Como que isso é? Isso que é difícil. Aí depende do... Da qualidade? Da qualidade do café. Tem o café médio, café grosso, café chatinho, que é o miudinho, que dá lá em cima, bem na pontinha do café. E como que sobe lá em cima pra pegar? Ah, eu subi. A senhora subia no pé? Eu subi, apanhar café. Porque era criança, né? Pequena. É, apanhar café. Nossa, eu apanhar café desde a idade dela. Ou sim. Com a escada, você subia uma escada? Não, não gostei de subir a escada. Não? Eles punham a escada, eu tirava a escada e falava ali. Você trepava no pé? Falei, sobe na escada, aqui sobe na escada. Não, é no pé mesmo. É no pé. Subi igual um gato. A mãe tá nessa idade, mas mesmo assim ela sobe nas coisas? Ela sobe nas árvores. Ah, é? Sobe, sobe nas árvores? Sobe em árvore. Será que tem uma árvore aí pra senhora provar que a senhora sobe? Eu queria ver. É sério, ela sobe muito, eu não consigo Deus. Subir. Sobe muro? Tá louco. Sobe ué, ali eu subo ali. Ela sobe, desce, faz coisa que eu que não legal. Consigo fazer. É 6 horas, pode vir em casa que eu já tô na cozinha fazendo café. Aí já arrumo, faço café, já arrumo a marmita. Já vou lá pro terreiro, já vou mexer com água lá pra fora. É 6:30, 7 horas, meu tanque tá batendo. Mexer roupa. Com água é lavar roupa. Lavar roupa e com frio tudo sim, não tem. Tanto essa... faz. Lava o rosto na água fria. Mas o banho seu é quente. Não, que quente, água gelada, hein? A senhora não, tá torneio. O banho é quente. Ah, o banho é quente. É. Agora lavar o rosto de manhã na água gelada. Tá certo. Na água fria. Ô, dona Maria, a senhora ainda não falou que jeito que era a casa, se era coberta com telha, com sapê. Não, na época era com telha. Já sabe? Era com telha. Era com telha. Aí depois nós passamos numa outra casa maior e passamos na casa maior. Era de tijolo, mais confortável, tudo, mas era de chão. Uhum. Né? A gente rebocava a casa com terra, outra hora rebocava com bosta de vaca. Uhum. Né? Já verdinho, né? Tinha aquele mato, naquele tempo dava muita pulga, né? Por causa de poeira. Que mato que vamos era? Lá pro mato, né? Agora nós vamos lá pro mato. Aquele mato cicuta. Conhece cicuta? Não sei. É uma erva que mata vaca, mata cavalo no pasto. Como que é essa erva? Ela parece uma erva doce. Ela dá umas bolinhas pequenininhas. Ah, já sei qual que é. Então, nós catava ela. Aí a minha mãe falava assim, ah, cuidado, toma a mão na boca, porque ela é venenosa. E realmente ela é venenosa mesmo. A vaca. Eles não pegam, é difícil, porque a criação ela conhece o mato, né? Venenoso, né? Mas se ela pegar, vai estufando. Vai estufando até arrebentar o bucho. Então, mas usava cicuta pra quê? Usava pra fazer vassoura, pra verrecar, pra espantar as pulga, piolho, né? Fazia então vassoura com a cicuta. Com a cicuta. Misturado com outras plantas? Não, não, só a cicuta. Só com não, ela velho. Pura? Era eu, Adito Pereira, aquela né, quando eu casei. Então, aí nós passamos nessa casa. E depois que eu casei, que eu vim morar aqui, aí eu morei 6 meses, morei aqui na casa que ela mora. Aí depois eu fui morar na casa de Pau-a-Pique. Foi lá que o caranguejo mordeu, o escorpião me mordeu. Nossa. Na casa de sapé. Era Pau-a-Pique coberto de sapé. Sapé. É, coberto de sapé. Mas a casa ficou fechada muito tempo, por isso? Não, era casinha nova. Casa nova. É? É, foi, tinha feito pouco tempo. Mas tem muito escorpião por aqui? Aqui em casa, eu nunca vi, não. Não, aqui na região, assim. Ah, aqui não. Não. Aqui não, a gente não vai falar, não. Mas lá pra baixo tem bastante escorpião. Lá pra baixo tem. Lugar de pedra, né? Parece que dá muito. É lugar de pedra, lugar que junta muito lixo. Caru, lixo, né? Lugar do caru também tem bastante. Então, ele gosta de agasalhar ali naqueles, né? Lá onde que eu trabalhava, no casarão, velho, onde eu tava lavando o banheiro, ele saiu assim no... pelo ralo da banheira, né? O preto ou o amarelo? Amarelinho. Amarelo. Saiu assim, aí eu joguei que boa nele assim, falei, bebe, é tão gostoso, você nem imagina o quarto. Joguei que boa, pinho sol, ele rodou. Aí mata, né? Daí eles pararam, aí depois não vi mais não. Mas sempre que eu tava lavando banheiro, alguma coisa assim, encostado em canto, eu tomava cuidado. E sempre falava pro seu também, ele já morreu, meu patrão. Tadinho. Aí eu falava para ele que na casa dele tinha muito vão, porque é casarão velho. Aí ele falava para mim que ele
Ele colocava aqueles panos assim que saía. Escorpião no quarto dele. Eu falava, então toma cuidado, porque o senhor já é de idade. Escorpião é perigoso. É. Porque é uma dor que eu vou falar. Mas eu não tomei uma injeção. Isso que eu ia perguntar, você não tomou nada. Não, fica meu o quê? Pai tinha... 24 horas doendo? Meu pai tinha... Até vou fazer. Garfada. Eu sempre tô falando que vou fazer e esqueço de fazer. Mas agora não vou esquecer. Na hora que eu for na farmácia, eu vou comprar o cânfora. A gente pega a pinga, o cânfora e a pimenta do reino. Porque a pimenta do reino é pro cânfora não sumir. Ele some da pinga, é uma pedra de cânfora. Aquela cachaça ali... Tira qualquer veneno. Qualquer veneno, qualquer tipo de dor. Em casa não ficava sem. Mas aí meu pai mas tinha. Você não foi no hospital? Não, só fui quando o caranguejo mordeu meu dedo. É, mas é uma dor de gamar também, tá, o caranguejo. É a mesma coisa de escorpião? É a mesma coisa. É. Aquela dor vai subindo, vai doendo o coração da gente, dói o coração. Por isso que a criança não aguenta e a pessoa mais de idade também não aguenta. É, não. A criança pode morrer. É, vai subindo a pressão e. Se não tomar um remédio, tirar a dor. Some a respiração também um pouco? É. Você não ficou com medo de morrer, não? Fiquei nada. Ela tava esperando o Inha. Tava grávida? Tava grávida? Meses. Nossa. A mãe teve filho em casa também, Chico. Ah, é? Ah, tive a Ninha, o Ivan. A Ninha e o Ivan. Parteira. Parteira. Ajudou. A minha tia é parteira. E como é que foi? A senhora fez dieta, fez resguardo, tudo? Ah, né? No tempo da minha mãe, o resguardo era sagrado. Essa que também guardou dois, né? É. Era ali, igual mando figurino. Fez direitinho? Direitinho. E comia comida especial, não? A comida especial, até 10 dias, era só frango e sopa de farinha. De farinha. A minha mãe já falava, tem que deixar uns 10, 12 frangos. Reservado. Só pra... pra dieta. Eu falava pra você, tinha mais Eduardo pra dimensionar ali, já vim, né? Uma hora, já vim. Cadê o meu dedinho? Já tá pronto? A mãe fazia assim, já, tá pronto. Aí eles vinham comer com a gente, meus padrinhos. Ai, meu Deus do céu. E aí, a senhora, quando teve, tava fazendo resguardo, quantos dias pra sair a primeira vez do quarto? Dois, três dias. Dois, três dias. Tinha que ficar lá dentro. Tinha que ficar lá dentro. Então podia tomar banho, Nath, só se lavava. Só se lavava, é. E aí tinha alguma coisa de... A senhora lembra de enfiar a tesoura na parede? Pra poder... Ah, sim, por causa do lobisomem, se você foi mal olhado. A senhora lembra isso? Lembro. Eu fazia. Fazia? Fazia. Então, e quando não é só a tesoura, não. Que tem mais? Papai a Bento também, inclui, sim. Ah, vai contando aí. Essa é coisa que eu quero saber. Põe a tesoura... aberta em cruz e a paia benta em cruz no dia de 7 dias. Não deixa ninguém entrar no quarto. Só quem tá mexendo com só quem com tem criança. que entrar pra ajudar, né? É. Só quem dá banho, essas coisas, já tá acostumado desde que nasceu. Mas a gente de fora nem pensar. Os 7 dias. Então, 7 dias. Eu lembro pra não mais... pegar o mal, né? De isso. 7 dias. O que é o mal de 7 dias, a senhora sabe, não? O mal de 7 dias no imbigo, né? Imbigo. Arruma o imbigo. E a criança morre mesmo. E... Não viu na nova fala do Macir, que quase que morreu, com mal de 7 dias. E o que, que a senhora fez com o umbigo dos seus filhos? Olha, uns eu enterrei na porteira, outros no galinheiro. Por que a senhora escolheu? Na, cruz, né? A gente enterra na cruz. A Fernanda me enterrou da linda, não, né? Não, da minha filha eu guardei. Mas tem, ó, não pode deixar o rato carregar. Não pode deixar o rato carregar, senão... Se carregava igual um rato. Fiquei igual um rato. É essa que é a história mesmo, é. Fiquei igual um rato, é. É. Eu fui... O meu foi enterrado na cruz, né? Por isso que eu gosto muito de rezo em cruz. A gente sai religioso. Ah, é? E no galinheiro a pessoa gosta de criar galinha. É. Mas eu gosto muito de criar galinha. Na porteira vira fazendeiro. Na porteira vira fazendeiro. Aí o Daninho enterrei na porteira, você viado na fazendeira. Deu certo? Deu certo. Ai, que beleza. O meu já levou na roseira. Eu gosto de planta. Não é roseira? Não, roseira que eu sei é pra, uma flor pra sair bonita. Pra sair pessoa, bonita, né? É. A mãe disse que derrubou na roseira, não sei se foi mesmo roseira. Ai, meu Deus do céu. Do Maiquinho foi na cruz, não lembro, acho que foi em cruz. Eu tenho medo de enterrar o bigão. Medo? Não, mas por quê? Medo do quê? Eu não sei. O pessoal fala enterrar na cruz, né? Então, mas enterra num lugar que você acha bonito, é. Com eu pensei na porteira mesmo, enterrar na porteira. É. É, eu pensei de virar fazendeira. É, quem sabe, né? Se rola bem enroladinho em terra. Ele apodrece na terra. Ele vai apodrecer, não vai permitir. Não, eu pensei de enterrar na porteira. Mas é muito gostoso.
A roça é muito bom. Eu gosto de roça, desde que hoje eu não gosto. E por que, que a senhora está aqui na cidade? Então, aí que eu estava falando. Eu fiquei na cidade até de que hoje, porque o homem que eu casei com ele era da cidade, né? Então, ele trabalhava na roça, mas não gostou de morar na roça. Não. Agora, queria. Meu pai já não gostava de cidade, gostava de roça. Não. Mas aí veio para cidade também, viveu pouco tempo, viveu 7 anos, morreu também, né? Aí ficou minha mãe. Minha mãe e meus irmãos, que moram. Um mora lá no Prioreste, o outro mora aqui, do lado aqui. Então eu fiquei, porque aí já tinha os filhos também, né? E eu trabalhava na cidade também, aí continuei na cidade. Mas não gosto da cidade, mas, mãe. Então, eu gosto de mexer com planta. Mas então, gosto, mãe, gosto muito a senhora veio pra cá, mas aí só teve que parar de trabalhar na enxada. Não. Aí parei nada, apanhar café. Ih, a senhora continuava indo pra lá. 6 horas da manhã, 6 horas, já tá no ponto pegar caminhão pra, de turma que saía. Só veio morar aqui, então. É, eu morava. Continuava aqui, trabalhando pra continuava lá. Continuava morando. Só que aí tinha que andar até o trabalho, né? Nossa, aí de caminhão, né? Caminhão. E jato, que eu falo, tá branquinho de jato. Assim, a gente já era rasta, contratado, assim. Certo, pra apanhar. Não tá, né? Apanhar café. Quando eu morava na roça ali, a pane de café começava mês de maio, só terminava em agosto, a primeira semana de agosto. Nossa, começava em março, abril, maio, junho, julho. 5 meses, mais ou menos? 5 meses de pão de café. Porque tem que apanhar só os que estão maduros, é isso? É, apanhar só. Aí já apanhava, mais pra frente já no café final. Já tava seco, né? Já ficou mais seco. Tinha que pôr até luva pra apanhar café, que você não aguentava a mão lá no pé de café, ué. Por causa de duro? Não, porque aí o café tá seco, né? Fica, aquilo fica. Estrepa tudo a mão da gente. Ah, o pé de café tá seco. É, o seco. Pé de café. Entendi. Café tá seco, né? Já. E a senhora pegou muitas geadas nesses tempos aí? E... É o que pegava mais a geada. Mas a geada não mata o café? Não estraga o café? Depende, né? Depende da geada, mata. Depende, não. Ela deixa assim, meio murcha. Uma atrasada. Meio né? Amarela um pouco a folha, mas não tem não perigo estraga de morrer, de não. Tudo. Mas teve uma geada que passou aqui, que queimou mesmo, bananeiro. Que nem o ano passado disse que matou a árvore, matou, né? Foi igual. Foi igual esse ano. Aí a gente ia apanhar café, nossa, ixi, mas. É lá que o Ivan era pequenininho, assim, nessa época. E só eu e ele, né, atravessava aquele mundo de breja, assim, em cima do trator, cheio de café. O trator só rolou. Trator puxando a carreta, cheio de café. É, puxando a carreta, nós em cima. Eu vou em casa rapidinho, já volto, tá? Fica à vontade. Vai lá. Depois volta aí, porque a sua mãe, ela fica mais animada quando você tá aqui, toma eu acho. Toma um cafezinho? Não, obrigado. Toma um cafezinho? Não, agradeço. Acabei de tomar e eu não posso tomar café essa hora, senão eu não durmo, Dona Maria. Sim. Ah, eu também, eu quase não tomo café. Tomo eu café tomo duas só vezes de manhã. Pronto. É. O Dona Maria só está contando que com o seu filho você atravessava o brejo, né? É, atravessava. Você ia contar alguma história especial ou não? Não, não. Eu não. Aí já não. É na pane mesmo de café, né? Quer aparecer junto com a avó, Aisha? Quer? Então, já tá aparecendo, já? Oi. O que você quer, Aisha? Não, deixa assim mesmo, pra enxugar. Quer amarrar melhor, o cabelo? Tá, que enxugar, você amarra, vovó, tá? Então, o teu capixinguí que eu ia falar é bom pra mulher tomar banho, né? Vamos falar das ervas das agora, casca, das plantas? Mas é o quê? A casca do capixinguí? A casca do capixinguí. Mas banho pra quê? Pra problemas genitais, é, assim? É, isso, isso. Uhum. É pra problemas genitais. E tem o cedro. O cedro, eu sei. O cedro. Cedro rosa, que a pessoa fala? É, a casca dele a gente cozinha pra lavar ferida. Lavar ferida. Lavar ferida, lavar cortado, pra cicatrizar. Cicatrizar. Tudo é remédio. E com quem que a senhora aprendeu essas coisas, dona? Eu aprendi tudo com meu pai, com meu avô. Seu avô? É. A senhora via eles indo no mato? É. A senhora ia junto com eles? Aí não? Ia junto. É. Ia junto, via eles contar, via eles fazer o remédio, né? O mate-mão, como eu ia falar aquela hora, o mate-mão. Conhece o mate-mão? Conheço. Então. A florzinha roxinha assim, né? Isso, mate-mão. Trançagem. Picão, picão, a gente faz aquele. Ferve e deixa. Então você vai, filho, fica aqui. Ferve e toma, vai tomando por água. Ele também faz limpeza por dentro. Faz limpeza, faz né? Limpeza por diurético, dentro, né? Cicatriza. Muita coisa que a pessoa tem. Ele é diurético. Tá. Nossa, tem muito remédio de mato. Ei. Escuta, mas tanto seu avô quanto seu pai, eles não colocavam remédio em garrafa assim pra tomar pra depois, tomar? Não? Não, não. Eles usavam na hora, assim. Naquele tempo, eles não usavam remédio
Hoje em dia tem veterinário, né? Pra cuidar de cavalo, essas coisas. Meu pai gostava muito de cavalo, criar cavalo. Então ele dava aquele garrotinho que eles falam no cavalo. Ele... Garrotinho, o que, que é? Tirar sangue? É, não, é. De fluxo no nariz do cavalo. Entendi. De fluxo. Hoje leva lá, né? Veterinário da injeção, coisa e tal. Naquele tempo não. Eles faziam remédio de mato, é o. Aquele. Como é que chama? Carquejo. Carquejo. Fervia o carquejo, enchia a garrafa, sem deixar esfriar, tirava pro nariz do cavalo. Pro nariz? Pro nariz do cavalo. Nossa. E quantas vezes meu pai fazia isso? Tinha que segurar o cavalo, né? Tinha que segurar o cavalo. Ah, se segurar o cavalo, fala a verdade. Mas também há 3 dias não tinha mais nada. Garrotinho. Garrotinho. E como o carquejo é um santo remédio pra diabetes, né? Pra colesterol, pra várias coisas. Fígado. A senhora está com quantos anos hoje? Eu tenho 70 e... vou fazer 71. 71. Então, como que a senhora tem algum problema de saúde, não? Olha, sinceramente, problema mesmo assim, grave não. Eu tenho um pouco de gás no estômago. De tanto passar nervoso mesmo, né? Mas é de nervo. Azia? Azia? Não, não tenho azia, não. O que é? Gás no estômago? Assim? Gasto. Que gastrite. É gás? Gastrite. Então, isso. Mas fica. Não, fica não queimação. É quando a gente. Não, eu não tenho. É difícil ter queimação com farinha, com angústia, essas coisas. Mas o que é esse gasto em estômago? Que o gasto, a gente come as coisas, dói. Sabe? É o gastrite. Até eu fiz. Fiz tração, fiz psicopia. E deu gasto no estômago. Até eu tô tomando remédio. Mas eu tomo remédio um dia, tomo, passo 10, 6, 12 sem tomar remédio. É assim, eu não tomo remédio direto, não. Eu não tenho pressão alta. Eu não tenho colesterol, não tenho diabetes, não tenho nada dessas coisas. Graças a Deus, não. Mas por que, que a senhora acha que tem essa coisa no estômago? A senhora acha que é de preocupação? É de nervo. Mas por que, que a senhora fica nervosa? Com o quê? Ah, a gente passou meio nervoso, né? Como que é a história? Muitas coisas aconteceram aqui nesse lugar, nossa. Ó, perdi meu neto, passou 3 dias. Não, perdi minha mãe, passou 3 dias, perdi meu neto. Então, a gente passou muita coisa, né? E eu não tomo calmante. Sim, a senhora enfrenta, então. Ah, eu enfrento, eu gosto de enfrentar as coisas de carne, não gosto de tomar calmante, não. Então, mas tem umas plantas que acalmam a gente também, tem hortelã. Erva-cidreira, né? Hortelã, erva-cidreira, eu tomo remédio maracujá, de casa. Folha de maracujá. É, quando eu lembro, né? Quando eu lembro, esse que é o problema. Na hora que precisa, a gente esquece. Quando os outros estão tá precisando, a gente sabe. Isso. Mas quando Eu fui fazer pros outros e eu mesmo esqueço de mim. Então, o Fernando, quando a mãe estiver nervosa, você lembra ela tomar essas coisas? É isso, eu tenho que lembrar ela, porque eu tomo remédio de mato. Eu sinto qualquer dorzinha, eu vou lá pro meio do mato arrumar remédio. É. Não compro remédio de farmácia, não. Verruga, né? Como é que é a verruga? Ela não conta as coisas pra mim, porque ela tem medo, sabe? Não conta pra você? Medo do quê? Não entendi. Não, é porque às vezes pode ser alguma coisa grave, né? Ah, então daí... E ela tem medo de eu colocar medo nela, ela não conta. E às vezes eu sei o remédio, até o remédio certo pra falar pra ela, mas ela não conta de medo. E foi que sara tudo, aí ela vem contar pra mim o que aconteceu. Peraí, o remédio de mato, você tá falando? É, remédio de mato também. Ah, ela fica com medo de você ficar apavorada? Isso, eu fico com medo, falo assim, mãe, já tem que usar um remédio. Ou procurar algum remédio pra fazer. Que ela não fala. Aí depois que sara, que ela já fez o remédio dela... Ela conta. Daí ela conta o que já aconteceu. Ela tem medo de contar. Então, agora eu vou contar do Maiquinho da pequena, né? É da verruga, não? Não. É outra coisa. É outra coisa. Então, o menino meu, caçula, era novinho... Deu uma lepra na cabeça dele, que não havia remédio que curasse. Ai, cansei, sabe? Cansei de remédio para mim. Cansei, eu aí eu falei, você quer saber? Eu mesmo vou descobrir o remédio. Eu mesmo descubro o remédio. E quando eu descubro, eu saio, alguém fala para mim o remédio que é bom. A senhora descobre como, assim? Descobrindo. Assim? É, vem na minha mente. Vem na cabeça. Isso. Aí eu falei aqui, quer saber? Eu vou arrumar o chapéu de couro. Eu esterilizava é, né? Tudo, esterilizava toda a roupa dele. Pai, Luiz Cozinha, não é? Esterilizava a roupa dele tudo no álcool. Era tudo fervido e no álcool. Mas essa lepra que eu estava falando na cabeça, que jeito que era? Era tipo de uma ferida. Ficava ferida aberta e não fechava? Não, não. Mas ele... por tudo ou só no... Por tudo, por cabeça tudo. Dele. Nossa, saía aqui assim, a orelha dele despregou tudo assim, aqui. Podia colocar um dedo assim debaixo do queixinho dele.
Nossa. Ele era novinho, tinha que pôr luva na mão dele. Porque se eu deixasse ele sem luva, ele coçava, né, amanhecia a cabecinha dele, amanhecia esgotando sangue. Aí eu falei, eu vou fazer chapéu de couro, né? E chapéu de couro, para que a senhora usa normalmente? De rosa. Chapéu de couro? É. O chapéu de couro, ele é também, ele é de supermatório. Uhum. E cicatrizante também. Uhum. Aí eu lavava a cabeça dele, cortava o cabelo dele, bem com baixinho. Com que a senhora cortava? Tesoura? Cortava para poder eu passar o remédio. Para poder acessar o remédio. Cortava o cabelo dele bem cortadinho, porque tinha bastante cabelo. Aí cortava o cabelo dele, fazia aquela... Aí juntei tudo quanto é remédio, sabe? E dava pra ele tomar e passar. Só quer atender lá? Vai lá. Não, mas é tem uma turma de gente, a vida dele é trabalhando, levando. Desliga, desliga. Aisha, tá prestando atenção nas conversas, Aisha? Aisha, igual de roça. É? Aí, como eu tava contando, aí ele... Eu fervi, paga a luz pra mim. Não, mas não, eu paguei? Não, ué, você foi lá pagar, acho que você esqueceu. Tira a tomada. Agora é o meu. Serviço pé de couro, sene rosa. Sene e pétala de rosa. E pétala de rosa branca. Branca. Mas é, a sene, a senhora acha aqui sene? Tem sene aqui. Tem sene? Tem, é. Eu pensava que não tinha, que a gente tinha que comprar. Ah, não. Não, pessoal, a gente compra, se não achar, compra. Mas eu achava que era fora do Brasil, do país, sabe como que é? Tem aqui também. Aqui na casa do Leandro tem, eu dei semente para plantar, plantou, tem um pé. Cada geminha também tem. Então, aí eu falei, quer saber de uma coisa? Aí, enfim, de eu passar esses remédios, óleo, essas coisas, para tirar aquela casquinha da cabeça, o que eu passava? Passava banho de galinha. Banho de galinha. Tirava banho de galinha, fritava. Aí eu passava aquela banho de galinha, limpava a cabeça dele, tirava aquela casca. E né? Passava esse remédio, o chá do remédio. É, não, o remédio dá pra ele tomar. Ah, era pra tomar. Era pra tomar, deixar por água. Dava uma vez, duas no dia. Umas três aí na semana. E lavava. Aí eu pus aquele barba de bode. Conhece barba de bode? Capim barba de bode. Não. Não é o capim? Bode, não. Aquele que dá um tufo assim? É um. É tipo um cordãozinho que dá nas árvores amarelinhas. Ah, aqui na beira do rio, sei. Bode, então. É, ele mata filho da brava. Parece um macarrão, parece macarrãozinho isso, assim, né? Isso, ele é veneno, que negócio lá. Ele mata filho da brava. Eu punha arruda, punha carovinha, que é difícil achar no mato. É difícil, né, carovinha? Carovinha, o que mais? É arruda, carovinha, aquela barba de bode, punha sene, punha rosa, punha chapéu de couro. E macetava tudo ali, fazia aquele tipo de uma... Aí punha num pano e punha o quê? Punha uns dois pinguinhos de álcool. Uns dois pinguinhos só. Pra não arder, né? E aí punha um pouquinho de água ali. E torcia aquele pano. Depois, o que eu fazia? Eu pegava e fazia um pincelzinho de linha de pano. Uhum. Mas tudo passado na água quente, tudo... Esterilizado. Aí eu ia passando, né, no meio do cabelinho dele, assim, passando, passava por tudo e deixava, só no dia que lavava a cabeça de novo. Aí naqueles lugares aqui morrendo, a gente via, é tipo um bichinho que vai comendo, sabe? Ah, é? A gente via até o lugar que o bichinho ia comendo. Aí passava por tudo, assim, foi sarando, foi tomando remédio, até dia que hoje passa creme no cabelo, lava o cabelo com shampoo. Nunca mais deu. Então, a senhora não tinha acesso a médico? Por isso que a senhora fazia isso? Não. Ou a senhora não confiava? Tinha acesso ao médico, mas o remédio do médico não valia nada, então passei por... Entendi. Por remédio mata e valeu, graças a Deus. Mas a senhora chegou a tentar o remédio do médico ou não? Muito. É? Muito remédio. Ah, muita então pomada, porque não deu certo. Muitas pomadas, muito remédio. Um dia eu cheguei na farmácia, até foi esse dia que o Carlos abriu conta pra mim na farmácia. Nossa, eu a cabeça do menino... Ele ficou morrendo de dó. Nossa, eu falei assim, não tem dinheiro para levar remédio, não. Porque, nossa, eu tô sem grana mesmo. Ele falou, não, eu abro a conta pra senhora aqui. Aí faz 30 anos que eu compro na mesma farmácia. Que legal. Confiado até dica hoje. Mas hoje o que a senhora compra na farmácia? Ah, hoje eu compro, mas é...
com bobeira, né? Na verdade. Bobeira creme, o quê? Creme. Creme. Uma escova. É, negócio de protetor solar. Protetor solar. É, não, compro sim, compro remédio também, mas de vez em quando, né? De vez em quando. Mas... 30 anos. Eu vou lá, brigo o povo da farmácia também. Ô, dona Maria, mas fala uma coisa pra mim. Todos esses remédios que a senhora usa, essas plantas, a senhora já viu o vô e o pai pegando? Ou tem algumas novas que vem pra senhora? Não, veio pra mim mesmo. Veio pra senhora? Como que a senhora acha que acontece? É por Deus? Como que é? Ah, eu acho que sim, né? Porque como diz que a história vem na cabeça da gente, né? Ah. Então, e, às vezes eu tô conversando com a pessoa e um dia isso aqui. Tinha solitária. Certo. Ela tinha, era, acho que era maior que você queria, você tá no colégio já, né? E eu trabalhava lá embaixo. Mas como que a senhora sabe que era solitária? Porque ela tinha muita dor na barriga. Desde pequenininha, assim, que ela cramava dor na barriga, dor na barriga. Quando dava dor nela, a chegar perto de mim, teve verde de dor. E eu cansei de dar lombrigueira, porque solitário não parece, mas antes. Leite ferrado, tomava leite ferrado. Ah, a senhora fazia leite ferrado? Fazia leite com abacaxi de manhã pra ela tomar, pra ver se põe nada. Leite com coelho. Aí eu tô, olha só, eu cheguei no armazém pra fazer compra. A moça chegou e falou, contando pro rapaz, perto de mim. Eu falei, ah, é? E ela é amiga minha. Olha, eu tenho o nome do remédio até dia que é hoje. Não sei se fabrica o meu remédio, que eu guardei até hoje, ainda tem indo. Esse dia eu tava olhando. É um nome num comprimido esquisito, que eu nem sei falar. Aí ela vai e contando pra menino, contando pra colega dela, dentro do armazém. Olha, falou um negócio pra você, olha, mas eu tava com a solitária, olha, eu fui pondo assim, fui pondo, olha, com esse remédio assim, assim, assim. Falei, Cidinha, você tem solitária? Ela falou, eu tinha, agora não sei se eu tenho. Porque eu comecei a pôr semente, igual você começou a pôr semente. E aí eu comprei esse remédio. Porque, e ele dissolve a solitária, que a gente também não vê colocar mais não. Não. Ela dissolve tudo, né? Aí eu falei assim, ah, então passa pra mim o nome. Nem no médico levei nada. Passou o nome pra mim, a só falou pra mim assim, olha, eu como eu sou adulta, então eu tomo, eu tomei um, né? Um, passou 10 dias, eu tomei outro. Mas pra ela, como é criança, só dá metade. E assim eu fiz, até de que é hoje, né? Então. Até de que é hoje. Quando eu não venho na minha cabeça, alguém parece e fala pra mim, ah, né, que é bom. Entendi, tá certo. Eu não sei da onde que sai, mas que sai, sai. Então, né? Mas esses, pra verme solitária, né? É. Antigamente não dava verme de Santa Maria. Dava semente de abóbora. Semente de abóbora. Poejo, hortelã. Aí eu comi muitas coisas. Mas, e o leite ferrado, como que a senhora fazia? O leite ferrado, a gente põe o leite no prato e deixa... Põe num prato? Coloca a ferradura. Pra vermelhar? É, e deixa até vermelhar. E depois solta no leite ali. Mas não botava nada? Aí, um chifre de carneiro? Não, não. Nada? O seu era só a ferradura vermelha? Só a ferradura mesmo. Aí depois com o leite dá pra criança tomar. Esse aí quem que ensinou a senhora? Nossa, sabe que isso eu nem sei. Não lembro. Eu vi o povo falando, os mais velhos falando. Acho que foi a dona menina mesmo. Era benzedeira. Falar em benzedeira, e não tinha na sua época? Tinha, né? Nossa. Tinha. Na minha época tinha mais benzedeira, que agora também não tem benzedeira mais, né? Não acha? Boa mesmo, não. Boa mesmo, não? Boa mesmo, não. Tem, mas não é tão boa. Tem, mas não é, não sei se torna de muito confiança, não. Sei. Mas eu não é confiável. Benzo, né? Mas aqui no alto, aquilo, né? Só aqui no alto, que é onde a gente mora, tinha 3 benzedeiras. Tinha. Não, duas benzedeiras, né, mãe? Tinha. E um benzedor, né? Então, aquela menina que vem aqui, que é nas casas Isabel, aquela menina tinha desmaio quando era pequena. É ela mesmo, porque eu lembro que é ela mesmo. Então, um dia a Dom Preci, coitada, ela trabalhava na fábrica junto com nós, então tinha dia que ela sair correndo. Nossa, eu vou lá em casa que a menina tá desmaiou, levar para o hospital. Falei, olha, dona Cida, eu vou ensinar um remédio para a senhora e sua faz para sua filha. Uma vez na semana, umas duas vezes por mês. Uma vez na semana, umas duas vezes por mês. Você vai ver, ela nunca mais dá essas coisas nela. Isso aí é bicho que ataca. E ela desmaia. E ela fez o remédio pra menina. Hoje a mulher, como se fosse,
gorda, reforçada, trabalho tranquilo. E Chico, a mãe teve um filho que teve uma doença que muitos chamam de doença de macaco, né, mãe? Porque vai criando pelo pelo corpo. Ah, é? Teve essa doença. É, daí ela curou também com remédio de casa. Foi com remédio de casa. Como é que tem criança que realmente morre, nem chega. Que idade que seu filho tinha quando aconteceu isso? Ah, ele tinha mais ou menos... Acho que não tinha ano ainda quando começou. Ah, novinho. É, novinho. E hoje ele tem 50 anos. E aí começou a crescer pelo corpo ah, inteiro? Ah, começou a sair na orelha dele assim, começou a crescer sobrancelha, assim. Mas e vai secando, criança vai secando, vai emagrecendo. E aconteceu com o seu filho isso? Aconteceu. O meu primeiro filho. Foi o primeiro ainda foi. Ah, levou no médico. Ah, eu vigiei ele umas cinco noites. E aí depois nós fizemos pro Chico também, pro Ronaldo, da Tereza e eu com ela. Porque o Chico também deu. Mas como é que é isso, então? A senhora vigiou, o que é vigiar cinco noites? É que o médico enganou ele, deu 5 dias de vida pra ele. Ah. Aí eu... É, porque ele não eu olhava nem onde funda. Ele ficou tamanho dessa boneca. Cara. Encolheu? Ele não crescia. Não crescia? Vai encolher, igual uma casa mesmo, né? É, vai... Aí foi assim. Eu levava na farmácia, nada. Levava no médico, nada. Aí eu levei no Dr. Pioli. O dono, que era dono que é Castelinho. O nome na frente. Dessa rua não é Pioli? É Pioli. É Pioli, ah, porque o castelo dele era ali na frente, do Dr. Pioli. Tinha um castelo aí? Tem um castelinho. Tem um castelo lá na frente. Eu nem vi ele. É? É um castelinho. É um ponto de que tem ali. Ah, é? É. Aí eu levei e falou pra mim assim, levei no hospital, ele era excelente médico, sabe? Aí levei e falou pra mim assim, eu dou 5 dias de vida pra esse menino. E eu tinha nem água em casa, não tinha, tinha que sair para lavar roupa longe, carregar água longe. Eu ia lá, lavava, dava uma batida na roupa e voltava em casa. Eu não sabia se eu trabalhava ou se eu olhava a criança. Né? Olhava pra ela. É o primeiro filho, então? Primeiro. Aí eu falei, meu Deus. E aí eu já tinha... E tava esperando a outra que vinha vindo, que era só um casado, mora na roça. Aí eu falei, meu Deus do céu. E ele emagrecendo, mamava, tudo que dava para ele virava cara. E quando mamava um golinho, mamava e já soltava. Mamava e soltava. O braço dele ficou desse ursinho, pendurava assim, que nem um velho. Tudo pendurado, porque acolheu. Aí eu falei, meu Deus, e agora, né? O que eu vou fazer? Mas disse que não presta levar criança, bezedor, mas eu vou levar. Como disse que é a história do perdido mesmo, né? Vamos lá. E tinha um curandeiro lá no Artes Canudo, em Itajubá. Aí eu falei assim, eu vou lá. E fui. Cheguei lá, esperei que a fila de gente, entendeu? Chegou a minha vez. Um sol que tava de rachar, igual esses dias atrás, que sol quente. Aí levei ele. Ele falou, olhou bem no menino, falou assim, ferve chá de erva doce, dá pra ele. Aí eu saí triste, né? Falei, mas chá de erva doce. Só isso? Chá de erva doce, eu dou todo dia. Falei, ai, meu Jesus Cristo, e agora, né? Não tem mais o que fazer, né? Agora entregar pra Deus. Né? Mas quando ele. A senhora levou o filho lá? Levei. E aí, mas ele fez alguma coisa com. Que? Fez com, nada? Com planta? Não, com nada, nada. Só mandou deixar de erva doce. Não fez oração, nada? Nada. Só falou isso. E ele é curandeiro bom. Aí eu falei. Falei, só pra entregar pra Deus, né? Porque mais? Não tem mais o que fazer. Remédio, não tem remédio pra dar mais. Aí ensinaram pra mim. E antes disso, tinha ensinado a mim a fazer a simpatia do pombinho. Falei, mas eu do pombinho não vou fazer nada. Imagina se eu vou abrir o pombinho vivo, é ruim. Como que é a simpatia do pombinho? Amarrar o pombinho vivo e coloca ali nas costas, na barriga, sei lá onde. E amarra e deixa. No outro dia que vai tirar. Entendi. E dá o banho, né? Falei, ah, não vou fazer. É capaz mesmo que vou abrir o pombinho vivo nunca. Né? Morri de dó do bichinho, tá louco? Aí falei, meu Deus, e agora? Aí, vamos ver a história. Aí saí, vim, cheguei no rodoviário, peguei o bondão e vim embora. Aí quando e o bondão tá lotado, o bondão das 2 horas, mas lotado. E ele tava de shortinho, muito calor, tava de camisinha assim, shortinho, né? Mas barriga dele. Colo, né? É, no colo. Não, ele nem parava de pé. É. Ele já tinha um aninho para de pé. Aí eu pus de pé no janelinho, na janela do bondão, quando ele. Pus ele de pé assim, o shortinho dele caiu.
Caiu. Nessa hora entrou a mulherzinha, pouco maior que essa menina aqui. Esse tamaninho assim. Loirinho, cabelinho tudo enroladinho. Olhou assim, ó, no corredor do bondão, hein? Olhou pra mim e falou pra mim assim, olha, eu sei o que que seu filho tem. Esse menino tem. Falei, a senhora sabe? Ela falou, sei. Eu vou ensinar duas simpatias pro senhor. A senhora faz. Aquela que a senhora achar mais fácil, a senhora faz. Ele vai sarar. E falou pra mim assim, ó, criança tem cura. Mas se der em adulto, adulto não tem cura, não. É uma minhoca que cria... Ah, explicou direitinho. É uma minhoca que cria no, na espinha da criança. E ali ela vai comendo, tutando osso. Vai comendo. Já estava aqui, ela falou assim, já está aqui no meio das costinhas dele. Ó. Ele já está embodocando, para você ver. Tá vendo? Estava mesmo aqui, assim, mas aqui bem alto, sabe? Aí, a menina faz ou do retiro ou da manteiga. Do óleo de amêndoas, você acha mais fácil. Faz aquele que você acha mais fácil. No retiro, leva a criança. Aí manda tirar o leite da vaca, você põe um prato debaixo, põe a criança coquinho e põe o prato de leite ali. O prato. E despeja o leite aqui na cabecinha. Aqui vai cair dentro do prato, né? Vai escorrer, vai cair dentro do prato. A minhoca vai cair. Quando completar 3 dias, a minhoca cai lá dentro. Esse verme. Eu falei, mal, eu vou achar de retiro aqui, né? Retiro não tinha perto, né? Falei, eu vou fazer da manteiga, que é mais fácil pra mim. A manteiga a gente tem em casa, né? Aí ela falou, então, e se você for fazer da manteiga, só coloca 3 folhas de palha benta, 3 de arruda e 3 dentes de alho ali num prato esmaltado. Num banho-maria em cima da manteiga. Porque a manteiga vai para amolecer, né? O alho vai cozinhar ali. Aí depois você vai fazendo tudo quanto é junto. Começa aqui e vai até na espinha aqui. Tudo quanto for junto, você já faz. Vai ficar fedorento, porque o alho pega, né? A arruda ainda também junto. Falei, não tem problema. Você vai fazer 9 dias. E assim eu fiz. Só dava banho no outro dia. Ficava aquele cheiro terrível, né? Mas quando estava com 6 dias, ele já foi, já comia, já mamava, já comia, troquei o leite dele, já mamava, segurava, já comia. E até de que hoje. Ele andou com 3 anos. Quando ele começou a gatinhar, com 3 anos, ele esperou a outra menina, que é a segunda, gatinhar, andar, pra ele, gatinhar e para ele andar também. Mas ele arrastava no chão igual a cobra. Mas ele era fraquinho, não? Era fraco. Era fraco. Era fraco. Aí, tanto é que ele não cresceu direito, ele é baixinho. Ele é baixinho. Ele é pequenininho. Então, porque na hora de desenvolver, ele desenvolveu, né? Desculpa. Ah, e... Era o seu pé que tá? Era meu pé, mas desculpa. Ô, louco, aí. Mas desse lado? É, desse lado. Aí eu falei, meu Deus do céu. Mas sarou, começou a andar, né? E graças a Deus tá aí. Ele é pintor. Hoje é um pintor, um bom pintor de parede. E já criou 3 filhos, já tem neto, ó, pra você ver. E teve, ó, eu vigiei ele 5 dias, 5 noites. Não dormia, aí dormi que jeito. A pessoa, eu vi só a hora de pôr a vela na mão dele. Ô, dona Maria, não. A senhora falou que tem essas coisas de, que aparecem pra senhora. A senhora nunca pensou de benzer os outros, fazer oração, não? Eu benço também. Ah, de vez em quando eu benzo. Então só estava faltando isso. Criança. Criança, a senhora benze. É, essa grande ganha. Só da família? Hã? Só criança da família? É, ou... da família. Às vezes aparecer alguém também que precisa, às vezes a gente benze criança também. Uhum. Mas criança só. Mas como que veio isso para a senhora? Também foi uma coisa que. Apareceu? É. Não, isso aí veio de uma pessoa que era benzedeira também, né, que passou para a senhora. É. Porque eu levava o Maiquinho, esse um que eu contei da cabeça. Ah, tá. Levava muito na benzedeira. Ela falou pra mim assim, eu vou ensinar pra você. Que é quando você precisar, você não precisa vir aqui. Você me abençoa, seu filho. Eu falei, então tá bom, né? Mas pode, a senhora pode contar como que faz? Não pode. A oração? Não pode. Não pode. Uma coisa, talvez a senhora pode. É 3 vezes que tem que fazer a mesma fala? É 3 vezes. É 3 vezes, né? Você fala 3 vezes. Isso, e... é. Aí a criança fica benta. Aí depende da fé, né?
Tá certo. História depende da fé de cada um. A senhora usa alguma folha, alguma coisa, o rosário ou não? Não, não. Nada. Não uso nada. Faz em voz às alta? Às vezes usa arruda. Às vezes arruda. É, usa arruda. Mesmo. Conforme a senhora sente que é pra usar isso ou não? Depende, né? Depende da pessoa, da criança, às vezes, ensino remédio também. Uhum. Faço alimentação em criança. Passa alimentação? Isso? Fumentação. Ah, fumentação. Fumentação com hortelã. Com hortelã. É. Pra quando é bicha abraçada, né? Entendi. Aí pra ela se acalmar, né? Acalmar no lugar dela. A fumentação que a senhora fala, bota brasa numa lata, assim? Não é isso? Não, é em cruz, né? Na barriguinha, assim. Ah, não é com fumaça? Não, não. É feito no corpo da criança. É no corpo da criança. Ah, no corpo da criança. Aí ajunta ela, né? Entendi. Mas então, a Fernanda sabe essas coisas, como que você sabe? Você vê a sua mãe fazendo isso? Ah, é tipo, ela vem coisas na minha cabeça também, assim. Ah, é? Às vezes é. Vem assim, por exemplo, se eu tô sentindo alguma coisa, eu falo assim, nossa, tal remédio vai ser bom. Eu vou e tomo. Sei. E é bom. Agora, isso da fumentação eu aprendi com ela. Aprendeu com ela? Eu aprendi com ela, que ela, às vezes minha menina precisa mesmo, ela faz, e, assim, ela faz e sara. Ela fica boazinha rapidinho, é bicha alvoroçada mesmo. Então, essa coisa, você me chamou pra vir aqui por causa da sua mãe também, mas eu tô vendo que você tem um interesse grande também, bastante. Né? Bastante, bastante. Você já encontrou outras pessoas que sabem, que mexem com isso, você vai atrás, procura na internet, como que você faz? Não, assim, já fui bastante bezedeira com a mãe, sim, quando eu era mais criança, né? Hoje não, mas... Não, hoje eu não vou mais. Hoje, às vezes, quando precisa benzer minha filha, eu peço minha mãe que ela benze, né? Mas, assim, internet eu vejo bastante, porque eu mexo bastante na internet, conheço bastante coisa na internet. Será que foi assim que você achou meus vídeos, não? Foi mexendo, porque eu gosto muito de roça, sabe? É. Eu gosto muito de roça, gosto muito de remédio de ervas, até porque minha avó, mãe da mãe, ela não tomava remédio de farmácia, ela tomava aquela erva cidreira pequenininha. Aquela que é de folha? Aquela miudinha. Sim. Ela sentia dor de cabeça, ela ia e tomava aquilo lá. Então ela não tomava chá melissa, daquela melissa. Ela não tomava remédio de farmácia. Então eu acho o remédio de farmácia muito tóxico. Então eu acho. Mas você acha, sempre achou? Ou porque você ouviu falar que é não, ruim? Eu não sei. Eu tenho isso comigo, que remédio de mato é natural. Entendi. Então, como eu falei, eu faço esse remédio para infecção, ele é ótimo. E já ensinei pra muita gente e fez e falou, nossa, acabou, não tem mais nada. Então eu faço, eu nunca tomei um remédio pra infecção de urino, pra infecção de nada. Por guandu dentro. Também é bom, né? De nada. Qual que é? Guandu? É feijão guandu. O feijão guandu? O guandu também. Pra fazer... que usa? É pra banho? É, pra banho também. Ele também é pra banho, fazer banho, né? Ô Fernando, você não acha que você tem um dom também, tanto você quanto sua mãe? Mãe, eu não sei, sabe? Eu não sei se é dom, mas assim... Eu não sou muito de procurar médico, não. Não. Não, muito difícil. Pra mim, no médico mesmo, é caso de quando extremo. Quando tá entregue já, que não já aguenta. Já tá entregue, que eu falo assim, ó, preciso ir. Mas ao contrário, o pessoal, às vezes eu vou aqui no bairro que chama Loba, vou lá na Loba procurar, vou procurar remédio. É remédio de mato. É tudo pra mim, eu vou fazer remédio de mato. Pra tudo. Legal, mas então você não esquece de mandar as fotos pra mim? Não, esse eu vou... Às vezes você até conhece, é que por causa do nome. Não, mas é então, pra gente saber que é a mesma planta, né? Isso, porque eu já procurei esse nome na internet e não achei. Acha. Então, vê se acha a cicuta e esse outro que é... Como que é? O... É o bico de corvo. Bico não, de corvo. Não, o guandu eu conheço, E muita gente acha que esse remédio é veneno. Esse remédio, né? Não, esse, o bico de corvo. O bico de corvo que eu acho que é veneno. Muita gente acha que ele é veneno, mas ele é um remédio que... Ele com o picão é anti-inflamatório, né? Todo mundo sabe que ele é um remédio anti-inflamatório. Ele, eu até mastigo ele mesmo, hortelã. Minha menina come hortelã. Ela pega hortelã assim... Come puro. Come puro, nem lava, come. Então, isso é pra bicha mesmo, pode comer, né? Eu como também hortelã, acho picão, apetece. Aquele ora pro nobre. Ora pro nome. O meu acabou todinho, porque eu vou lá aguar minha mini horta. E você vai comendo. Eu tiro a folhinha e como, até porque ele tem 3 vezes mais vitamina C do que a laranja, né? Ora pro nome. Então, eu conheço alguns remédios, não tanto, né? Porque, né? Legal. Mas eu conheço bastante, o aranto mesmo.
Eu tenho um tio que ele toma batido, ele bate o aranto. Que ele tá com câncer, né? Ele tá com... Tá, deu nele, mas agora já tá bem, né? Deu câncer de próstata nele, ele toma o aranto, ele bate e toma o aranto. E pra quem eu vou ensinando as coisas que eu sei. A trançagem mesmo é muito bom. É anti-inflamatório também, pode comer salada. Uhum. Né? Então eu sei, nossa. E tem mais. É muita coisa, sim. Tem a mais. A trançagem, ela não é só remédio pra ir, que é desinflamatório, não. A trançagem pode fazer o banho. Pra tirar amarelhado e inveja também. Ah. A ruda também faz bem? A ruda também. Pra tirar as coisas ruins que tá grudada na gente? Pra tirar mal olhado que os outros colocam. Ô, Dona então, Maria, remédio, a senhora conhece o piracá? Já ouviu falar do piracá? Piracá? Não. Não, pode que até eu conheça aí por outro nome. Por outro nome, né? E aquele erva balieira, a senhora conhece? Também não. Ela não é... Bom, pode que até eu conheça, sim, eu conheço muitas mas plantas. Mas não é planta, né? Muito que é conhecida mesmo, não. E aí, Dona Maria, tá lembrando mais algum nome de remédio antigo? Ah, tá esquecendo, porque ela sabe bastante coisa. É. Ah, eu sei bastante coisa, mas às vezes no momento sim, né? Não vem, não aparece, né? Mas então, aqui tem erva de largato, que é bom pra dor nas pernas. Erva de largato? Erva de largato. É dar uma ervinha assim. Uma ervinha chatinha. É muito bom pro reumatismo. Eu não conheço essa planta também, não. Erva de largato. Não? Não, ah, não que sei nem na que beira é. Da estrada tem erva de largato. E eu mesmo não faço, porque eu tenho uma dor no joelho, não faço, não sabe por quê? Porque ela é muito quente. É quente. Meu pai fazia muito esse tipo de remédio. Folha de laranjeira, usava bem, não usava? Folha de laranjeira, pô, usar pra resfriado, né? Isso, resfriado. Mas é quente também, né? Ai, é muito quente. E aquele muito sabugueiro? Bom. Sabugueiro pra sarampo. Sarampo, é. Isso. Sabugueiro pra sarampo, quando tá pra... Agora não, quase não dá mais sarampo, né? Mas quando tava pra criança tava com febre, aí dava chá de sabugueiro. Chá de sabugueiro. Pra arrebentar o sarampo. Mas é chá da flor ou da chá folha. Da folha? Da folha. É, da folha. Da folha de sabugueiro. Então eu lembro disso aí que a minha mãe falava, de dar chá de sabugueiro pras crianças. Então esse menino meu que ficou doente, até hoje não teve essas coisas, também não foi vacinado. Não teve vacina, não, não teve cachumbo, não teve nada até hoje. Não. Nem sarampo nunca teve. E os outros tiveram? Tudo teve. Tudo teve? É, e eu punha eles falavam que sarampo pega. Falava, botava perto pra pegar e não pegava. É, então ele já tava doente, tava com febre, né? Falava, vou pôr no meio dos dois irmãos meus, deu sarampo, deu que febrão, que aqui eu cozinhava de febre. Falava, vou colocar aqui no meio, né? Aí já sai o sarampo, já arrebenta tudo e fica de boa. Que nada, até de que hoje não deu sarampo ainda. Não deu sarampo. Nunca deu. Tomara que não dê, né? Tomara que não, porque a pessoa mais velha, se der, é perigoso. É ruim, né? Sarampo, é. E eu não tive sarampo, tive rubéola. Rubéola, mas você foi vacinado contra sarampo? Ah, tá. Ah, eu fui vacinado. E quando é uma vez que dá só, eles falam que dá duas vezes, mas onde tirou essa ideia? Eu tô com esporão, Chico. Mas não. Tô com dois esporão que no pé esporão? Só. Esporão no pé? É. E é aí? No calcanhar, né? E o que você vai fazer com isso? Então, eu tô atrás daquela daquele... Como que chama? Aquela fruta do lobo. Sei. Já viu falar? Mas isso é fácil. Então. Verde estrada. Eu tenho que ir nos matos, já fiquei sabendo onde tem. É. É pra eu poder fazer a simpatia, porque eu fiz da palma, mas não funcionou não. Simpatia da palma? É, a simpatia da palma. Que palma? Aquela palma que é a flor ou a palma e o cacto? Cacto. Ah, o cacto. É, eu fiz a simpatia dela, né, do esporão, mas não deu certo. Não. Não. Aí agora eu tenho que fazer a outra, que é da fruta do lobo. Daí eu já perguntei pra minha irmã, né? Porque ela mora na roça, é mais fácil pra mim. Ela vai arrumar. Eu tinha até procurando um pasto aqui, que eu falei pra você que tem um pasto aqui pra trás de casa. É. Mas eu não achei. Não mas achei não é, ela não dá o ano inteiro, né? Tem uma então, época dela, não sei época, qual né? que é a época. Então, agora eu tenho que fazer essa simpatia da fruta do lobo. Como que é a simpatia? Então, a simpatia da fruta do lobo esquenta, né? Pega a fruta do lobo, corta ela, esquenta no fogo e coloca no calcanhar. Ah. Até onde a gente aguenta aquela quentura, né? Entendi. Aí depois joga ela pra secar. Tipo igual a palma mesmo. Só que eu creio que vai dar mais certo a da fruta do lobo. Porque eles, até porque eles colocam a fruta do lobo no galinheiro, né? Tem essa simpatia da fruta do lobo no galinheiro. Que eles colocam pra piolho de galinha. Ah, é? É, né, mãe? Ah, eu não sabia. Não é isso? Não, não. Não é? Tô mentindo. É pra não dar pelote na galinha. Ah, pra não dar pelote. É, eles colocam aquela fruta lá no galinheiro pra não dar pelote, não, aqueles pelotes que dá no frango, né? Sei.
Então eu falei, eu calculei, falei assim, ah, se eles não colocam lá pra não dar pelote, então. Deve ter vai, alguma coisa. Vai, né? Então eu tô procurando essa fruta do lobo pra mim poder fazer essa simpatia. Que eu acho que ela vai dar certo sim. Com a palma tem que esquentar também? Não, não com a palma não. É só colocar. É, a gente coloca a palma, corta ali. Pra mãe deu certo, a mãe fez pra ela, foi maravilha. Funcionou. Agora pra mim não, pra mim eu fiz. Cortei lá certinho, lá em cima da minha casa cheio de palma até agora. Não funcionou. Eu fiz certinho. Não fez direito. Ela fala que eu não fiz certo. Como, eu fiz certinho. Como que dá pra fazer errado, então, Dona Maria? Que jeito que é? Ué, tem que cortar, né? Coloca o pé e corta assim, ó. E falo assim, aqui eu corto o esporão que tá aqui. Você fez? Aí fiz? Você não... É. Mas é certo? Então ela não tava com fé, Dona Maria, será? É, pode ser, então. Né? Falta de fé. Falta de fé, porque eu fiz até de que hoje. Saruído, saiu nos dois pés. Saiu num. Então faça pra ela. Eu acho que é a senhora que tem que fazer. É, eu que tenho que fazer, é, né? É, faz pra mim, né? Mas eu não sei. Eu tô mais com fé na fruta do lobo. Porque a fruta do lobo. É, porque é assim, né? Você tem que ter fé naquilo que você vai fazer primeiro. Agora, se você tiver com fé no outro, é o outro que vai valer. Então. Ah, então. É isso. Olha lá tá, também. Eu, né? Agora, eu acho assim. Sem fé, nada é feito. Ô, Dona Maria, e assombração? Você já viu alguma vez, não? Viu alguma Ai, coisa? Ah, eu já fiquei assombrado, sim. É? Que jeito foi? Olha, um dia eu fazia aula de cabelo em Itajubá. Aula de cabelo? É. Pra aprender a cortar cabelo? Isso, é. Curso de cabelo, né? Curso de cabelo. Aí eu vinha vindo com outro menino meu que é o terceiro. O Ivanzinho, meu. Ele é pequenininho, sim. Aí nesse dia não teve. Não, teve aula sim. Só que eu saí. Era, eu saía 11 horas pra pegar o bondão às 11h30. 11 horas da noite? Da noite. Nossa. Aí eu falei, meu Deus, olha, nós chegava ali no alto ali, era meio, bati meia-noite embaixo quando o bondão parava. E ali não tinha cascada não, por debaixo não. Não tinha cascada por debaixo, não tinha cascada por de cima. Quando nós vinha vindo, que bateu as medicinas do bondão, e logo na frente, perto de uma casa, tem uma cruz, sabe? Que é muito tempo, desde que eu moro, que tem essas cruzes lá. Tem essa cruz lá, que eu nem sei de quem que é essa cruz. Aí eu falei, peguei na mão do menino meu, assim, falei assim, vamos andar depressa, nós subir ali. Subir pra sair aqui, né? A rua. Aí correu, caiu aquele monte de terra do barranco, bateu embaixo. Aí eu olhei assim, falei, ah, mas é terra, né? Não é. Que eu olho pra frente assim, que é bicho daquele lado. Soldado, vestido amarelo. Mas uma mão mesmo, não passava naquela porta ali. Aí eu, quando eu vi, foi tempo de eu virar assim, que peguei na mão do menino, falei assim, vamos lá depressa, nós desencontrar do rapaz. Que eu olho na frente, deu rapaz. E não foi só eu que vi, não, a Amélia também viu. Ela tava no carro, com o Tarcísio Machado. Ele chegou bem assim no carro e olhou ela assim. Ele saiu lá da cruz. Outro dia seguiu o Mir, que é o portão para a Dinca Cruz. Seguiu o Mir até na área da Casa Janine. Atravessou o portão. A senhora ficou com medo, não? Eu? É. Não fiquei nada. Peguei o menino, subi. Achei que era gente mesmo, né? Que tinha entrado no lugar. Aí depois eu tava contando, de estar contando para a Amélia, ela contou para mim. Que ela viu, ele seguiu, ela viu ele. Olhando ela no carro, depois seguiu ela até no portão do Tony Moreira, subiu pra ele. Chegou no portão, ela entrou pra dentro, ficou só no buraquinho da porta e voltou pra trás. Sumiu. Ele sai das cruzes lá, dessa cruz também. É, tem bastante cruz, né, onde as pessoas, né? E o dia que era meia-noite que eu tava bem em cima da cruz, eu lembrei, falei, nossa, a cruz embaixo, eu tô em cima. A Arvim balançou assim, falei, eu nunca vi nada, já ouvi. Aí eu falei, nossa, eu tô em cima da cruz. Aí vim embora, era meia-noite em ponto. Eu tava sozinho, não tinha ninguém na rua. Falei, nossa senhora, não tinha ninguém na rua. Hoje eu já vi nada, assim, né? Já vi barulho, hoje né? Hoje a assombração tem medo do povo. Já vi barulho. Mas pior que tem, porque o povo tá mais perdido que a assombração, né? Vocês foram enfrentar a assombração enfrenta eles. Eis enfrenta assombração? Né, mãe? A senhora conta pra gente na época do vô, né? Ah, sim. Né? Seu vô contava? Contava. Lembra alguma? Ele contava que quando ele tinha uma namorada,
É o que eu falo pra ela. E eu não dormia na casa do namorado, ele falava pra mãe, que eu não dormia na casa do namorado de jeito nenhum. Ih, falava, azul, o sogro dele falava, posso, tio Antônio, amanhã você vai, eu chamo você cedo, que é roceiro, né? Ué, mas por que ele não dormia na casa do namorado? Trabalhava, ai, não gostava. Não. E meu pai é muito sistemático, né? Aí, o Antônio, seu sogro dele, falou, olha, tio Antônio, dorme aqui, amanhã eu chamo você. Eu chamo você 4h30, dá tempo de você pegar serviço. Ele fala, não. É, mãe, é hoje mesmo. Diz que chuva, eu tava começando a chover. Falei, tá chovendo, você vai até chegar lá, vai, você já tá molhado. Falei, não, não tem problema. Eu vou com chuva e tudo. Ah, eu disse que saiu. Ele usava chapéu, né? Pegou o chapéu, colocou na cabeça e saiu. Despediu desde e saiu. Esse que não andou mais que 10 braços longe da casa, ele já tava molhado todinho. Aí esse que tinha um. Entrou na estrada, na estrada de terra, tinha uns 8 cavalos na beira da estrada. Aí esse que viu quando bateu, jogou um terrão nele. Então, jogou um terrão na árvore assim e correu aquela terra, correu até no pé dele. Aí falou assim, ele sozinho, falou assim, e correu. Falou assim, tá chovendo, agora tem que correr, né? E ando mais pra frente um pouquinho, isso é um abraço desse tamanho. E passou o abraço, ele não tinha medo não. Mais pra frente, ele passou 3 brasas, cada um maior que a outra. Aí que ele viu quando deu uma manga de chuva assim, né, aquela manga de chuva assim. Ele fim da água, apagou o fogo, acendeu aquela vareda e falou, mãe. Aí que ele caiu em cima, né, falou, ah, esse negócio tá errado, fogo apaga, a água apaga o fogo. Agora tá acendendo fogo, deixou correr. Aí que ele olha mais pra frente. Um somzinho de fogo, mais ou menos. Ele falava assim, mais ou menos assim, grosso. Mas ele achou que era alguém, né? Que tava escuro, chovendo. Achou que era alguém que tava com alguma lanterna. E ia subindo pra mesma direção dele. E ele contava que tinha três estradas. Um que ia lá pro Mato Coito, que era assombrado também. E outro que ia pra cá, pro Pasto Porco, a outra ia pra casa da minha avó. Mas ele disse que era pertinho da casa da minha avó, a porteira. Aí minha avó já quando sabia que ia sair, já comecei a ficar assombrada na estrada mesmo. Aí já deixava a porta cerrada. Aí quando esse que estava na perto da porteira, das três porteiras, o somzinho de fogo não abriu o porteiro não, passou no meio da porteira assim. Quando ele estava passando o porteiro, que o porteiro, deu um grito lá no ar do Mato Coelho, que é um perdido. Que é o grito mais feio do mundo que eu falava. É uma alma perdida. Diz que ela grita certinho e fala. Ei, desocupa o caminho que eu estou perdido. Eu sou alma perdida. Mal pesado e mal medido. Aí, ele disse que quando deu aquele grito lá e o som atravessou a porteira, ele meteu a mão no porteiro, jogou a porteira e saiu. Chegou na casa dele. E já entrou pra dentro e falou pra minha avó, não traz a luz aqui não, que ela não pariu nesse dia, nesse tempo, que até tem um, que eu tô assombrado. Aí minha avó já entrou pro escuro, lá mesmo gazaiou, tirou a roupa e, como que a história, trocou de roupa e foi deitar. Quando ele tava, que ele entrou pra dentro, ele disse que tinha um pé de limeiro, tinha uma estrada velha, pulou de cima da casa. E tinha um pé de limeiro, então a lima caía metade, quando estava maduro, caía metade na estrada velha, metade caía rodando no terreiro com a minha avó. Aí, quando ele acabou de entrar para dentro, e a outra tinha gritado muito longe, gritou bem em cima, perto do pé de limeiro, quase que encontra com ele. Aí ela disse que quando ela vai gritar, meu pai fala que essas coisas não pisam no chão não, porque a terra é sagrada. Ele anda em cima, parece que é uma coisa de um avião a jato. Que barulho, quando ela vai gritar, o barulho para. Ela para, né, para gritar. Aí deu aquele grito, que caiu no teu vazio do prateleiro da minha avó. Caiu no chão. Diz que a casa sacode. E falou que é o grito mais feio do mundo. Você vai encontrar a mata mesmo. Aí falou assim, mas meu pai nunca ia ouvir meu pai sair de casa sem falar essas palavras que ele falava. Sempre quando ele montava cavalo para sair, põe um chapéu na cabeça, montava cavalo para sair e falava. Para que me vou com Deus, Nossa Senhora da Guia e Divino Espírito Santo. É o que levou ele embora. E o anjo da guarda que me acompanha.
Aí ele falou, se eu não tivesse corrido, que ele disse que corri atrás do tuçãozinho, não conseguia alcançar o tução. Ele falou, se eu não tivesse corrido atrás do tução de fogo, a outra que vinha me matava. Então, Deus defendeu ele. Que ele chegou, ai, meu pai, andar assombrado a vida inteira para as estradas, andar só de noite, eu, do carro do Brejão, né? É lá a mulher da maiada lá. A minha avó, ele tinha jogado assombração, pegou o homem, meu pai disse que o homem é mais Joaquim Pires. Jogou ele no Brejão, ele teve, olha, foi preciso dois homens tirar ele do meio do mato. Jogou ele naquele arranha-gato, sabe? Sim. Foi preciso roçar para tirar o homem lá. Tem uma surra no homem, jogou o homem lá. Aí minha avó, meu avô bebia também, né? Você não deixar de beber mesmo. Aí saí de lá para trocar farinha lá no legar. E trocar farinha, eles trocavam de meio saco farinha. Não era assim de quilinho que nós compramos, não era de meio saco, que era bastante gênero com a minha avó. Aí levou um saco de milho no cavalo para trocar meio saco de farinha, que era um saco de milho, trocou meio saco de farinha. Aí minha avó foi e falou, vai, Chiquinho, não vai ficar até tarde, a mulher lá não era maiada. Minha avó, ah, imagina, Mariana, imagina só, eu venho logo. Ih, como bebia mesmo, né? Aí, mãe. Oi? All free. All free. Aí foi. Quando ele veio, bebeu umas pingas, esqueceu da hora. Quando ele veio, e passou no porteiro, passou lá onde que meu pai conversou com ela, tudo, não viu nada, não. Mas quando ela não aparecia, perto de uma caneleira, que meu pai falava, aparecia morando no porteiro. Aí lá ela pegava o camarada. Aí ela não fez nada com meu avô, não. Meu avô disse que punha o cavalo, que eu senti desse sumiu, quando ele atravessou a porteira. Aí disse que punha o cavalo aqui, era breja. Virava o cavalo para cá, cerca de arame. Daí, para ver essa porta destramelada para mim, né? Tá, mas não tá aqui, não. Ah, então tá, porque o Maicon vai chegando. Aí ele falou assim, e agora, né? Fiquei pensando assim, agora. Agora eu tô na água, né? E o cavalo ia pra frente, pisava no brejo, não dava. O cavalo tirava a mão. Porque o cavalo, ele não pisa, né? Quando ele vê perigo, ele afasta. Aí falou assim, que ele pegou e sentou na beira do caminho. Assim, ele tá na beira do caminho, né? Na beira do brejo. Ele tá na beira do brejo, ele viu que tá na beira do brejo. Enrolou o cabo do cabresto na mão, assim. Ficou de coquinho, assim. Diz que veio aquela... Veio que era uma dorninha nele, assim, né? Que era uma dorninha gostosa. Aí ele... Quando ele acordou, que olhou, ele tava no meio da estrada, segurando o cavalo pastando pela estrada. Aí montou o cavalo, mas quando ele montou o cavalo, né, filho, o cavalo não veio nem porteiro na frente. Foi parar na casa dele. Aí chegou de madrugada. A minha avó, tá vendo, Chiquinho? Eu não falei pra você? Eu falei. A mulher no ar da maiada, você não escuta, hein? Ela jogou e ele também, no brejão. Ô, dona Maria, ele não tinha um negócio na quaresma também, que não podia caçar, que não podia entrar na mata? Ah, até hoje, né, quando você história o povo. É como eu falo, hoje em dia o povo não respeita. Não respeita, né? É, mas naquele tempo não podia, né? Não se perdia na mata se entrasse? Perdia. Ainda tem muito lugar assombrado ainda, é que a pessoa não vai lá. Um dia eu quinzinha discutindo na fábrica por vir por causa disso aí. Porque o irmão dele é padre, né? E ele já morreu também. E o padre falava que isso não tem nada a ver. O padre falava que não tinha assombração. Eu falei, não tem mesmo, meia-noite o padre dormindo, mas manda ele lá no lugar perdido, que você não conta alguma coisa. Eu falava, com você não tem jeito mesmo, não. Falei, mas é mesmo. A pessoa fala assim, mas lá não é assombrado. Mas não é, gente. A pessoa não vai lá, ué. Como é que você vai ver? Né? Mas passa por lá pra ver. Que ele vê. Passa perto da Santa Cruz pra você ver se você não vê. Quantas vezes meu pai ia daqui, de Brasópolis, porque ele ia de a pé, tarde à noite, com saco de compra nas costas. E lá em cima tem uma cruz, tem uma menina que morreu lá, a charrete, matou ela, sabe? Pisou pro cavalo, pulou e matou a menina. Aí meu pai disse que ele lá fazia assim, lá perto da cruz fazia assim. Ai, ai. Desse jeito. Aí ele põe, ele é corajoso, põe sozinho com Deus, só ele, Deus. Põe um saco de compra,
enrolava um cigarro, acendia o cigarro e falava assim, olha, companheiro, você está cansado? Fica descansando, e para aqui eu vou descansar também. E virava, tocava embora. Mas que estava cansado, estava. Mas ele via só falar isso. Ai, ai, fazer desse jeito. Tá cansado, né, fulano? Meu pai, eu não falo pra você que andar lá pro meio do grotão, fora caçando banana, você não sabe que é de madrugada, era meia-noite, hein? E tinha um cachorro, esse tamanho assim, um cachorro que não deixava chegar mais perto. A conversa que ele teve com o bichão, onde a senhora fala, com o Lúcio. Hã? Ah, sim, então, nesse lugar era mesmo do... que eu falo pra você da... Não, esse lugar não é do Arda Maiada, não. Arda Maiada pra baixo, né, do Brejão. Então, a minha avó, ele chegou do serviço, estava chovendo muito. Aí, esse tempo ele estava separado da mulher dele, ela não tinha mulher ainda não, ia morar com a minha avó. E aí, então, era assim, tinha uma estrada aqui na venda, e tinha um que descia aqui, passava uma porteira e virava lá na floresta, né? E a outra ia lá pro lado da minha avó, e ele vinha vindo, estava chovendo muito. Aí, bem naquela encruz, assim, naquele, né, tipo de uma encruz mesmo, tava o cavaleiro, mordendo uma besta preta, cavaleiro com a capa nas costas, né, capa de chuva, chapéu. Aí, ele que olhou, a noite escura, que arcou, assim, pra ver, não, era um carão do céu, né. Aí, falou assim, nossa, esse aí tá parecendo com o Lázaro Martins. Aí, respondeu pra ele. Falou pra ele assim, aqui não é o Lázaro, não, aqui é o Lúcio. Aí o pai respondeu pra ele assim, olha, eu não conheço nenhum Lúcio por aqui fora, não, vai furando. O cavalo desceu. Chegou bem na porteira do mesinho, que o cavaleiro atravessou a porteira e foi embora. Já pensou? Aí daí na venda, eu falei assim, eu já vi o cavaleiro voltar pra trás. De lá mesmo eu ia ficar sem o açúcar, mas eu não ia. Ele tinha uns caçucos com minha avó na venda. Mas então, o povo protegia dessas coisas só com oração? Ou levava algum amuleto, alguma coisa? Ah, isso é a oração, né, que eles tinham. Tinha muita fé, né, então... É isso, com essa história. E meu pai, ele rezava muito. Ele não deitava sem fazer a oração dele, nem levantava pra mim. De jeito nenhum. Vocês iam na missa... Todo e, mês, como que era? Não, de vez em quando. Ele ia na missa, quando? Sim, era de vez em quando. Tinha missa no bairro ou não? Não tinha. Tinha que ir na cidade? Lá, não. Tinha que vir na cidade aqui. É. É, tinha que vir. Ah lá, aquele lá é meu caçula. Ah, é? Opa, boa tarde. Boa. Joia. Quer aparecer aqui também, não? Oi? Quer aparecer aqui no filme? Não quero, não. Não? Ai, ai. Mas eu quero. Você já apareceu um monte de vezes. É, você já apareceu. Ô, Dona Maria, e as plantas? Tem mais alguma planta que a senhora lembrou? A Fernanda, quer falar alguma, Fernanda? Se fosse pra ela, falaria. Ela conhece bastante. Não, é, pode falar você, né? Não, a senhora conhece então, mais. Pois é, tem o matimango, tem a trançagem, tem a arruda, né? Que é um remédio bom. E pra animal, né? Que a senhora tinha falado? É... Então, esse animal... Lembra do gentil? O gentil usava, não? Um bem amargo, não conhece isso? Não lembro. Mas, então, é o que eu estou falando, eu posso até conhecer, mas eu conheço por um nome, né? Por outro nome, é, talvez. Por esse outro nome eu não conheço. A pita mesmo é um... A pita cura sarna. Sarna, essa aí eu sei. É. Então, a pita que cura jeito sarna. Que usa a pita para curar sarna? Maceta ela, né? Tira aquela gosma dela e vai passando. Aquele negócio fica fedido se deixa vários dias no fica? Ah, deve ficar, né? Ele é uma gosma. A gente já fez, né? Já fiz no cachorro. É, então. Ah, já fez? Passou no cachorro? Passa direto, dá banho e passa. A sarna é um micóbio, né? É. Ela é um micóbio que vai comendo ali a criação. Então, e o sabão de cinza a mãe fazia, não? Sabão de cinza, a minha mãe fazia. Fazia? Fazia. Ela botava alguma erva no sabão de cinza, não? Ela punha guanchumba. Guanchumba. É. Punha guanchumba. Azeite de mamona ela fazia também, não? Não, azeite eu nunca via fazer, não. Mas sabão de cinza ela fazia. Fazia. É. Ela gostava de fazer sabão de cinza. E era o sabão que vocês usavam pra lavar roupa, tempo, pra tomar lavar banho, roupa, pra lavar louça. Pra lavar louça, né? E pra lavar louça, pra dar brilho assim, o que que era? Areia ou era bucha? Nós areiava com areia. Com areia mesmo. É, com areia. Por isso que chama arear, né? É, por isso chama arear. Mas a areia mesmo, a gente pega ela, pega areia aqui, a gente não pega, porque fica na beira da rua.
Ali o cachorro vai lá e faz de tudo, senão não tem jeito. Que areia. Mas a areia limpa, limpinha, né? A gente pega e passa na panela, assim, de ferro, não alumínio. Mas fica, aqueles carvão tira tudo. Minha mãe areia a panela com caco de telha. Caco de telha? Caco de telha. Olha que legal. É. Naquele tempo não tinha esse negócio de como é que fala? Bombril. É, escova. É, bombril não existia, era muito difícil. Sabão em pó, cheio, nem cansar. Escovava o dente com o quê? Carvão? Escovava o dente com carvão, não tinha pó. O dedo mesmo. É. Ah, vou falar a verdade, era uma tristeza, né? E o picumã, dona Maria, usava para remédio, não usava? Usava também. Picumã é para banho, né? Banho de mulher de dieta mesmo. Ah, para mulher de dieta? Banho. Então, quando tava no não sei pra se era... Para não dar infecção. Para não dar infecção. É. Para não dar infecção. Tanto é que a pessoa que... Mulher de resguardo, que ela tem que ter um resguardo muito sério para não ter problema mais tarde. Uhum. Tem gente que tem a dor de cabeça. A minha mãe mesmo tinha, que recaiu de resguardo, né? Mas a dela foi recaída, tomou vento de novinho, deu dor de cabeça, tinha dor de cabeça. E quando dava, ficava deitado, coitado. Mas tem gente que esse negócio de mulher de dia lava a cabeça. Eu já vi uma mulher morrer, né? Deu dor de cabeça, morreu mesmo. Durante lavar a dieta a cabeça, não é. Deve lavar? Não. Nenhum dia. Mas são 40 dias, não 40 são? Dias. Eu e passava 40 dias na cabeça. Mas não dava uma coceira 40, brava? Dá. Dá sim. Lavou escondido. Mas depois lava fica, escondido. Ai, mas que dor de cabeça. Eu não tenho dor de cabeça. Muito difícil ter dor de cabeça. Não tenho dor de cabeça, não. Eu vejo o povo cramar dor de cabeça. Olha, eu tenho de pirona em gota. Tá lá o vidrinho, tá cheio de pirona. É difícil beber de pirona. A Fernanda bebe um, faz que dois minutos bebe de novo. É porque eu lavo a cabeça na dieta. Porque resfria. O problema é que a mulher de dieta, ela fica frágil. Aqui é filho do... Aqui é o seu Jardim. Você não conheceu o seu Jardim do Bar? Ali, sabe onde que é o bar da Vera? Uhum. Ali era o marido dela, do sogro dela. Ela tava de resguardo, primeiro filho. E o marido dela tá viajando, então ele ia chegar, e aquele tá bela pra ele, né? Tudo bem arrumado, coisa e tal. Tomou banho, lavou a cabeça, como se fosse história. Ele chegou, já tava internado. E ó, de lá ela foi pro cemitério. É, porque às vezes não dá sorte, mas outro não dá, né? É isso aí. E não tinha uma bebida gente, que fazia com arruda, com pinga, como é que era? Então essa? Faz, chama queimada de arruda. Queimada de arruda. É. Que jeito que é? É com pinga, é desse jeito mesmo, põe a pinga no prato e põe a arruda ali, e aí risco fósforo na pinga. Ah, risco fósforo na pinga. Aí e põe açúcar, né? Eu fazia, em cima da... Nossa, mas é gostoso, esse dia me deu vontade de fazer com bebê. E pior, qualquer pessoa pra beber que tira o resfriado do corpo. Ah, é uma beleza. Então não é só pra mulher não, que tá não, qualquer dieta. Pessoa pode fazer e beber. Né? E é gostoso, serve pra quê? Tirar menino? Resfriado? Delícia. É? É, pra quem gosta é uma delícia. Né? Pra quem gosta. Resfriado, é bom tirar resfriado, então. Aí põe ali pra tirar o resfriado do corpo, porque o corpo da mulher tá frágil, então pega qualquer um ventinho, é motivo pra pegar um resfriado forte. A minha tia morreu tuberculose. O que foi? Recaía de resguardo. A mãe do Dona Zeca. Ah, negócio. É, tem muita coisa que os mais velhos. Nossa, quando eu ia guardar resguardo, minha mãe ficava atrás de mim. Aí depois que ela morreu, né? Ela não era viva ainda. Dele não era viva. Ela ficava atrás, não come isso, não come aquilo, não come aquele outro. O que não pode comer? Quando. Não pode comer couve, não pode comer repolho, não pode comer carne de porco, não pode comer torresmo. Peixe. Nada dessas coisas. Peixe. Nada dessas coisas. Nada que tem espinho, né? Nada que tem espinho. E ela falava assim, quando a pessoa tá com um mês de resguardo, deixa um pedacinho de costela, olha pra você ver, um pedacinho de costela na fumaça. Aquilo secando, enxugando de porco. Depois falam que bebinho de abóbora, mangozinho, pra pôr no costume. Mas depois de um mês de dieta. E pouquinho para não pesar no estômago. Porque se você tiver qualquer coisa do primeiro, aí só se você tiver outro, você curar. E se isso, se curar, né? Até mais é se curar. Na dieta, para a verdade, ganha os pais de maria. Igual quando eu operei, né? Eu com a fome no meio dos 300,
pensando que a mulher ia trazer um prato de comida bem gostoso. Minha vem com um chá de erva doce. Falei, mas chá? Ela falou, chá, porque o almoço já foi e agora você não pode comer também. Falei, ah, pelo amor de Deus. E tive que me consolar com aquele chazinho dos bolachinhas. Ah, nossa senhora, percebo. Ô, dona Maria, a senhora... hoje está muito diferente dos tempos que a senhora era criança, né? Muito diferente. O que, que a senhora acha? Para onde que povo... nós estamos indo? Está melhor, está pior? Ó, em parte está melhor, mas em parte está pior, né? Em parte está melhor e em parte está pior. Qual que é a parte que está melhor? Ah, em parte a alimentação está melhor, né? Porque hoje em dia os pobres vivem como ricos. Então, mas naquele as comidas tempo, que a gente não... come não é tão pura igual as de antigamente. De jeito nenhum. Então, que melhor que é esse? Então, não pode ser melhor nessa parte. Não, pois é que eu tô falando. Em parte tá ruim e em parte tá melhor, né? Porque se o rio come um arroz inteiro, o pobre também come. É tudo cheio de remédio, mas come, né? Agora, naquela hora, não. A gente comia arroz socado no pilão, que era uma delícia. Quando chegava a época de Semana Santa... Era eu, a Comé Chiquinha e a Maria das Graças. Mais três. O pilão da Tunica, era ali na casa do João, o José Mor. Pilãozão da boca, esse tamanho assim. Nós ia com uma quarta de arroz cada um, Semana Santa. Pra socar arroz, né? Socar arroz de três. Era. Cantando? Três. Não três cantava. Mãos comendo. É, cantando e socando arroz. Mas que cantoria que é? Tinha uma música certa? Qualquer coisa, uma. É qualquer um, né? Não, cantar pra dar o ritmo. Pra dar o ritmo pra socar arroz. É. Eu socava uma quarta, eu ajudava a socar, depois ajudava eu. E depois eu ajudava outro a socar. Três quartos de arroz na noite. Pra... E a turma lá pra fora, tocando violão e cantando. Nossa, isso, esquentando fogo, terrível. Era bom demais. Mas vocês socavam o arroz para a semana? Não, socava só para os dias que não podia socar arroz, né? Aí os outros dias a gente socava todo dia. Você acende arroz que vai trabalhar? Socar arroz. Para que você quer acender? Pra... Você está escuro, não tá? Pra... Não, para mim atrapalha. Porque trabalha? Sabe por quê? Porque fica... Interfere. É. Fica melhor assim. Nós socava assim. Arroz. Obrigado. Minha mãe torrava café no fogão de lenha. Ela falava para mim assim, filho. Fica aqui comigo, não vai deitar, não. E às vezes eu tava com sono, né? Vai, então só a senhora contar a história, menina, aí eu fico. Aí você não tava lá no fogão, esquentar fogo e torrando café, porque senão ela sentia sono, que ela trabalhava a noite, o dia inteiro. Chegar de noite, tá cansado, né? Vai, nossa, daqui a pouco eu cochilo, cai isso na panela de café. E daí só cai aquele pó pro outro dia. Era, a vida era meio sofrida também. Ô, dona Maria, não era fácil, não. E hoje, o que, que a senhora faz do seu dia, assim, a senhora... Vê televisão, a senhora vai na internet? Não, no mesmo internet. Nada? Não. Mas por que, que a senhora não gosta? Ah, não, eu não sei mexer mesmo. Ah, sei lá, eu não sou muito invocada com essas coisas. Ela fica escutando eu ver os vídeos, já fala assim, tô ouvindo você vendo os vídeos aí, queria ver também. É, então. Aí ela vem ver, não? Não, ela manda colocar pra ela, mas ela não vai lá pra me colocar. Não vou nada. Não vai. Eu fico escutando aqui, às vezes eu escuto a história que eles contam lá. Ah? E a televisão, a senhora assiste? Assisto televisão. Quem que a senhora procura? Assisto novela. Novela? Novelas, aí filmes, né? Missa, futebol, missa, notícia. Missa também, eu gosto de assistir missa. Só que agora faz dia que eu não assisto missa, porque saiu o canal Só Fora do Ar. O canal do Fardoar? É, o canal do Fardoar, eu não assisti missa. Mas é só não vai na igreja pra assistir missa? Ah, vai também. Tá. Vai não na igreja também. E a senhora falou que tá com 71? 71. Daqui pra frente, como que a senhora imagina a sua vida? O que, que a senhora pede pra Deus? Ah, o que a senhora queria ver acontecer? Senhor, eu não imagino muita coisa, não. Não? Ah, eu não sou muito pensar, não. No futuro? Não. A gente vai vendo o que vem, né? Eu sempre fui assim. Uhum. Negócio, se eu ficar pensando, nossa, vai acontecer amanhã ou depois de manhã, daí a gente não vive, a gente morre, né? Então tem que... É como diz aquela história, cada um envelhece de um jeito, sempre eu falo isso, cada um de um jeito. Um envelhece com bastante saúde, o outro com menos saúde, porque eu conheço muita gente da minha idade que nem do lugar não sai mais. Uhum. Né? Ou às vezes até mais criança que eu. É. Mas é como eu falo, é isso que eu tô falando. Cada um envelhece de um jeito. Só que a gente não pode imaginar assim, nossa, eu tenho 70 anos, nossa, será que eu vou viver mais 10, mais 5? Ah, vamos vivendo, né? Vamos pedindo a Deus, vivendo do jeito que Deus manda, pedindo saúde pra Ele. Pra gente viver bem e poder, como diz que é a história? Sempre comer bem, né?
Porque eu não gosto de comer mal, não gosto de comer bem. Como que é comer bem? É chegar na hora de comer, ter uma boa comida pra comer. Mas o que é boa comida? Isso que eu quero saber. Aí um arroz, feijão, uma caianinha, né? Uma verdurinha, isso aí. Uma couve. Uma couve, uma salada de alface, né? Muito bom. Não precisa melhor, né? Mas eu não sou luxento pra comer, não. Eu como qualquer coisa. A senhora que faz sua comida? E eu que faço minha comida. E por isso não faço bem feito, né? Ela não é nem um pouco humilde, né? Ele é meio suspeito, né? De falar que a mãe é boa, mas a mãe cozinha bem. Ai, meu Deus, tá acabando minha bateria mais uma vez. Eu vou botar o celular aqui, então, pra filmar com o celular. Agora você pode acender, ô Fernando, se você quiser acender, por causa que com esse aqui não interfere. Fica até melhor. Ah, tá bom. Ah, melhorou. Então, agora eu já não gosto de angu, não. A Fernanda também não é muito chegada, não. Eu não gosto de angu. Uma polenta também, com carne de frango. Ai, que delícia. Eu gosto muito de coisa verde. É. Eu gosto mais de verdura que carne, pra mim. Mas come carne todo dia? Eu gosto de carne. Como carne todo dia também. Mas quem não gosta de comer sem carne? É que a era de agora tá diferente. Naquele tempo eu não comia carne, comia corne. Comia sim, a gente matava porco, né? Engordava porco, comia sim. Mas quando não tinha, a gente comia carne de 8 dias. Mas tô falando carne de porco, mais frango a gente comia. Peixe a gente comia todo dia. Ovo. Ovo também, que era galinha caipira, né? Vocês guardavam carne de porco na lata, não? Guardava na lata. No fumeiro também? Também. Fazer linguiça, fazer chouriço, né? Aquelas linguiças gostosas, né? Aqui eu cheguei a matar porco, fazer linguiça em outro aqui. Eu fazia que tanto linguiça, punha lá. Eu saí pra uma vista de novela, que é da manga, eu chegava lá. Seu pai tinha comido metade de linguiça crua. Falei, mas crua? Que é isso, né? Falei, deixa pra fritar. Crua. Ele ia embora, ficar comendo linguiça. Mas porque a linguiça ficava gostosa, né? A gente fazia bem gostosa com as linguiças. Nossa. Mas aí depois tirou, né? Esse negócio de engordar porco, se dá. Mas eu, cortando meu assunto, eu acho que as coisas de hoje estão com muito veneno. Posso filmar você? Pode aparecer? Vou filmar sua irmã. Vai filmar eu? Quer aparecer? Ah, não, acho que não. Então tá bom, vai então. Então. Não, precisa sair, eu não mostro a cara. Vai conhecer. Não, é que as coisas de hoje tá com muito veneno, né, agrotóxico, então eu prefiro comer mais coisa verde. Eu tenho uma mini horta, né, minha hortinha é pequenininha, mas eu prefiro comer, agora que tá começando a crescer, os alface, manda foto pra mim pra eu botar couve, aqui na hora do vídeo, né, mas eu não gosto muito, assim, de comer essas coisas enlatado, principalmente. Com certeza. Eu não como as coisas enlatado, tipo sardinha, salsicha. Salsicha eu não gosto nem de salsicha mesmo, normal mesmo, já não como. Então, eu já prefiro as coisas mais natural mesmo, sabe? Suco, por exemplo, eu não tomo refrigerante. Se eu for tomar um suco, assim, de preferência, se for natural, melhor. Então, eu evito muitas coisas, porque eu acho que as coisas estão dando muita doença no povo hoje. Eu acho que é veneno. Isso aí. Com certeza é o veneno. Então, quanto mais puro as coisas é melhor pra saúde. Ô, Fernanda, eu acho que a gente podia terminar assim, né? Ficou boa essa fala sua aí. Vamos? Aí eu queria tirar foto, agora a Aisha foi embora? Não, ela tá no quarto. Ela tá no quarto? Ela tá no quarto. Eu queria que mostrar, aquele castelo tá longe? Não, ele é pertinho, nessa rua mesmo. É? É. Vocês querem comigo lá ou eu vou sozinho depois lá? É muito longe? Não, ele é pertinho, você passou por ele. É só... Eu passei por ele? Você passou por ele. Chegar lá na frente. Ah, então tem que subir, né? É só olhar pra cima. Tá. O que tá escrito na porta? Mas tem alguma coisa escrito lá. Dá pra ver que é um castelinho. Tá, você veio aqui, você passou pelo supermercado aqui, não passou pelo mercadinho? Ah, não lembro. Você veio reto pra rua de cima, né? Aí eu vim seguindo o GPS, eu nem tava vendo. GPS, acho que ele deve vira ter vindo... Vira pra esquerda, vira pra direita. Acho que ele veio pela rua de cima. Não, passou perto do castelinho, sim. Pega a rua aqui e vai direto. Tá, sobe. Não entra pra rua nenhuma, vai direto. Chega lá na frente, desse lado aqui. Eu vou filmar. Mas eu queria tirar uma foto de vocês três aí. Ah, então chama. Ele não quer aparecer, né? Ele não quer aparecer, né? O que tá acontecendo? Não, tá filmando. Mas estão contando história. E ele vai... Mas vamos passar na TV. Não, é que ele... Ele, é os canal dele que eu assisto. Ah, tem um canal no YouTube. Ah, então pode filmar. Ah, pode filmar. Ah, pronto. Agora então já relaxou já.
Então, vamos. Eu queria tirar a imagem de vocês aí e agradecer você, o Fernando, por ter me chamado aí. E aí, quando você quiser ir na minha casa lá, as portas abertas, quiser conhecer minha mini horta, não tem quase nada. Eu quero que você mande a foto pra mim pra colocar no... depois, na hora que estiver falando, né? Como diz, eu tô tentando, vou tentar fazer o taleira lá, pra plantar mais coisa natural, que eu gosto mais coisa natural mesmo. Legal. Vamos tirar a foto lá fora? Que tem mais luz? Filha. Vem, filha! Iana, tá escutando? Ninguém explica pro seu o que tá acontecendo, né? Uhum. Você é o mais novo ou não? Eu sou mais novo. Mais novo? Eu sou mais novo da Você casa. Trabalha com o quê? Eu trabalho de construção civil. Construção civil. Uhum. Legal. Tá chegando trabalho agora? Chegando trabalho. Mas já são 5 horas? Eu saio hoje, saio mais cedo. Sai mais cedo. De empreita, né? Ah, você pega de empreita, você sai a hora que você quiser. Vem aqui. Vamos lá fora, então. Não, vamos todo mundo. Cabelo dele. Aqui mesmo, não, vamos lá fora, não é mais bonito? É, ah, por causa do frio? Não, vamos lá fora mesmo. Então, vamos. Sabe? Eu acho que fica mais bonito. Opa. Vocês podem ficar sentados aqui ou sei lá, qualquer lugar. Só pra aparecer. Pra aparecer vocês aí. Mas fica juntinho. Aí é até bom, porque tá frio, né? O cabelo, tá gelado. Vai pra aí? Mas, sobe ali, porque senão você fica aparecendo. Isso, do lado da. Na altura da avó, é. Isso, agora sim. Aí fica todo. Não, na altura dela, meu. Tem que subir, é. Isso aí. Ah, agora sim. Agora ficou bonito. Pronto, agora ficou aparecendo todo mundo. Gente, obrigado, é isso aí. Obrigada a nós, Chico. Acho que vai ficar um vídeo legal, com sua mãe tem história. Eu tenho bastante. Eu acho que ela tem mais ainda, né? Tem muito, ela não contou nem a metade. Legal. Então tá bom, tô...